Maui. Maui. Peguei aquela mania do. Do ALN. ALNZ. LNZ, sei lá. Ficar falando só tapa. Cara, vocês estão aí, velho? Alô? Ih, meu Discord bugou, mano. Tô escutando ninguém. Tô conversando sozinho. Tem tempo. Espera aí que eu vou dar um jeito, viu? É porque eu entrei na stream aqui. Deve ter bugado. No. Alô? Porra, bugou mesmo, velho. Caralho, Discord, fela da pega. Tá ouvindo? Tô ouvindo. Quem tacou granada em mim aqui foi no Zack? Não sei, foi quem? Foi. Tem Não, gente não que é. vê. Mano, a gente tá na ponte, velho. Mano, tem um monte de tiroteio aqui em Ratinho, velho. Vamos lá Ratinho tem pegar um três de dos caras, squad, velho. velho. Ô, deixa eu falar com você aqui. Você que tacou granada aqui, né, fela da puta? Ah, tô esperando tu me responder, pô. Por isso que eu tô tentando Ué. chamar a sua atenção, bebê. Ué, velho. Chama nós, Mafro, meu amigo. Vou te chamar, Mafro. Na próxima, enquanto o um amigo nosso não entra aqui. Porque tem um otário aqui do time que não quer jogar, não. Eu só entrei no fudido. Ué, velho, você não sabe da GH, não? GH? GH é bomba que toma? GH, isso aí mesmo. É isso aí mesmo, hormônio masculino que a gente tá falando. Hoje eu vou É, dar vários papai, squad falando sério. wipe só porque eu tô em live, meu amigo Mafo tá assistindo. Vamos lá Caralho! brincar ali, Ratinho. Bora! O Barney pegou, velho. Vai pegar 2 AP lá em Espírito Santo, tá ligado? Na praia, lá em Vila Velha. Aí Sério? falou final do ano pra gente colar lá, pô. Uau, Vai juntar a demorou. gente, pessoal do Rainbow Six. A gente joga Vai uma bola, juntar pô, na todas. praia. O amigo meu que tá vendo a live aqui é lá do Espírito Santo, vai se pá. Nós chamamos ele Então. quando nós sair. Só que a Não, gente tá com um a. sério problema, velho. Eu Ah. sou o único alcoólatra do time. Você bebe Sério? também? Não, então você vai dar certo com ele, porque eu vou te apresentar. Aí, tipo assim. Não, Ele é vai me viadinho, apresentar entendeu? como assim? Não, Não, ué. tudo Esses direto, dois que eu bebem sei lá. junto lá e se juntam, entendeu? A Tá ligado? GH vai ser em Minas agora. Avisa o Playboy aí que aqui não é bagunça não aí, ó. Já tá avisado. Fala pra ele que nada é contra. Ou oh, eu Nada é não contra. bebo não, Toma uma sabia, cerveja velho? de boa. Eu Eu não também bebo, não. velho. Mano, só o do Zeke. Eu, Meu squad tem 12 o André. anos, velho. Meu squad tem 12 anos. Esse time tem 12 Não é anos, isso velho. não, Cala a velho. Porque se eu boca. beber eu Não me endoido. avisaram. O time tem 12 anos e eu não tava sabendo, velho. É mesmo, mano? Ô, Márcio, se eu for ir no Espírito Santo, eu vou trazer seu monitor pra mim, viu, seu fela da puta? Fica aí usando esse monitor 144 sem usar. Eu já sou louco Ô, o sem Diego grana, Simura é sem daqui, beber. velho. É do Espírito Santo também, cê tá ligado, né? Sabia não. É lá de Vila Velha. Nossa, eu moro. Acho que o Ever tá Aqui na certo. frente, rapaziada. Porra! Tem mais um, tem mais um. Mas onde? Acho que é aí nessa pedra também. Na casa de sua mãe que tem mais um. Tá. Não. Ô, oh, tá. Quem é esse cara aí atrás da pedra? Ué, Quem é esse cara é aí? minha Ele tava kill, na ué. casa da minha mãe ou tava na casa da sua mãe? É, ele é minha kill. Ah, então tem mais um cara, né? Pô, tô falando. Só isso que eu tenho pra te falar, velho. Ele é minha kill. Ai, ai. Ai, eu vou Olha que passar tinha mais mal, um. velho. Ó, dropei Tomar no dois seu kits, foi. funil. Tomar no Meu seu Deus. funil? Liga muito mundo, pô. Ô, tem kitão aqui, Não, velho, ó. é.
O Ever, agora tu é não dormir lá, viu? Porque senão tu vai acordar bem, viu? Não, eu não posso dormir? Eu vou botar doidão mesmo, eu vou fazer um pagode com vocês. Oh! O André vai acordar com a boca toda ardendo. Quê? O André vai acordar com a boca toda ardendo. Sai fora. Mas calma aí, pô, é só passa de dentro que nós vamos passar. A boca, né? Tá certo. Já tava esperançoso ele. É, já tava querendo, não, né? Pô, me dá bem então, já dá pra chegar. Sabe por que eu falo que eu sou o Necão? Tá... Oh, clipa aí, né, Mafa? Ai, que filha da puta, aqui que é meu tio Kill, clipa aí, véi. Caralho, foi bala boa ali, hein? Você tá conferindo se o cara tá morto aí? Não, eu queria ver se ele tinha um bazuca ali, velho. Se ele tinha ponta pra tanque, pô, se ele tinha ponta pra tanque. Ó, tem quatro pessoas me assistindo, hein? Mais um é meu celular, a outra é o segundo PC. E o outro é o Prestbox. Você pegou a K98 lá, ô André? Pega aqui o silenciador dela então, ó. Você ia tacar flash em mim, né, seu fela da puta? Vou te dar também porra nenhuma, não. Matou dois sacos ali, patrão. Eu não tenho flash, mano. Eu entrei aqui achei um silenciador de SMG. Porra. Deixa eu ver como é que tá a minha. Bad bom é outro nível. O Paul tá, tá puto com vocês, viu? Falar só isso, ó. O quê? O Paul tá puto em geral. Não fica esperto com ele, não. Por que ele tá bolado? Sei não. Rapaz, aquela parada que ele mandou lá no geral? Hã? Porque ele... Por que ele tá bolado? Que eu tô falando que tá? Mano, o Paul é doido, mano. Você tem que saber disso. Nada, ele vai pistar. Eu joguei com ele a tarde... Eu joguei com, a tarde... com ele a tarde toda, mano. Sério, velho? Cadê o filho da puta? Ó o aberil dele aqui, ó. Agora. Ele, ó, na cabeça dele. Ó, um pinto preto aqui, ó, que você que gosta no Zeke. A gente vai cair base solo, velho. Todas. Base solo? Mas tem mais de uma base? Cada um cai solo numa base? Ó, o molotov aqui, ó. Não vou pegar, não. Vou pegar pra tacar fogo no Hoje o Everlast dormiu com o Bozo. Ou foi com o Zeke mesmo. Squad dos engraçadinhos agora. Olha lá, bootcamp, viu? A última vez que eu joguei um campeonato zoando assim, a gente ganhou. Vocês botam fé? Ah, o melhor jeito de jogar, velho, trolando mesmo. E eu fiz 9 kills nesse camp. Só vamos. Uhum. Carreguei, matou sério o André quantas vezes? Cala a boca. O André não tava nesse não, velho. Vamos lá! Você sabe que tem meu frag, né? Oh, tem três birico laranjado aqui, ó, na casa que eu marquei. Birico laranjado? Birico azul agora? Caraca. Meu, birico laranjado. Ó, vou pegar essa K98 aqui. Peraí, que eu vou aqui no fórum do jogo rapidão, velho. Você já tem, né, André? O que é birico laranjado? Não ia te dar mesmo, que se foda. Não, vou no fórum do jogo aqui, tô perguntando o que é birico laranjado. Caralho, velho, você não sabe o que é birico laranjado, não? Analgésico? Não. E se o cara for daltônico? Ué, aí se foda. Eu só sei que fechou pro nosso lado, o pessoal de bootcamp vai estar nadando e eu sou pescado do nato. Eu só sei que eu sou burro, que eu troquei a mutante pela car. Isso aí é certo. Você sabe que quem é inteligente joga de DMR, né? E quem é burro joga de K98, só isso que eu tenho pra dizer. Aham. Farpou o André, hein? Não, eu tô falando sério, velho. Enquanto um cara de car deita um, o SMG deita três. O SMG, o DMR, cara do DMR, velho. Aí o cara de UMP é bom mesmo, hein? Ué, o cara de UMP é bom. Ué, o cara de UMP solou nós esses dias, tá esquecendo? Lá no Severn? Imagina o de Scorpion, então. Caralho. Maf, você gosta que eu faça live assim, né, Maf? Conversando, dialogando com os caras, né? Mas tem dia que eu fico injuriado, velho. A gente tem que atravessar, velho. Fica com o dedo no cu. Sério, mas tava pra nós pessoal, aqui agora, velho. O cara que tá aí na live dele, eu queria dizer que essa é a primeira vez que eu ouço a voz dele. Primeiro o quê? Primeira vez que eu ouço a voz do Ever. Oh, ele não verdade. Fala. Vamos ele direito. Não fala, velho, basicamente. É, quando eu não falo, velho, é porque eu tô meio estressado, pode saber. Tô sem vontade de jogar. Pode tá ligado nisso aí. Toda hora tu tá estressado, mano. Tu tá estressado tem um tempo já. Seus cu. Seus cu. Você sabe que é 2 semanas de time? Não, mas nos dias dos campos que nós jogou lá, mano. Eu tava falando. Tá putinho. Eu tô precisando de uma bunda, você não quer me dar a sua, nozinho? De M4, pô, calma aí. De M4, porra. Eu tenho 63 seguidores na Twitch, velho. Fiquei felizão, não sabia, não. Foda-se. Divulga aí, Marcos, no seu Face, velho. Ih, tô vendo um time.
direção. É, ele atira, esse filho da puta. Tá bem de falar. É, do lado de bootcamp, velho. Eu tô marcando enquanto eu atiro, velho. Leste, oeste, norte e sul. Você tá do lado da pedra grande do 70, velho. Vamos nadar que é certo. Ou vamos subir o morro ali. Deixa nadar, quem gosta de nadar é peixe. É, subir o morro. Subiram sua casa aí, não sei. Cara, tem um cara aqui. Oh, vocês estão sem munição aí? Eu não tô vendo esse cara. Olha aqui, macho. Olha isso? Aquele cara, velho. Só tapa de qualidade. Só eu que tô atirando, velho. Mata o cara lá pra mim, velho. Vocês vão deixar. Não tô vendo ninguém, mano. Deixa restar, não 60. Tá lá em cima. Lá em cima do morro tomou. Peguei minha kill, tem mais tomou um na três, direita. Tomou 3, velho, cara. Tomou 3 o cara. Em cima do morro tem. 60. Ai, caralho, lá no 130, guys. É, 130, 130. Ah, meu mouse bugando, velho. Ó, vou deitar esse cara, se liga. Uff, de uma kenga. Continua mirado. Mano, o amigo do cara que tu deitou, ele tomou 3, velho. Sério? Alguém finaliza o cara, pelo amor de Deus, velho. Já caiu já o squad já, fera. O squad dele já caiu já. O Azim matou. Tá certo. De câncer? O cara lá correndo, velho. Tomou 2, velho. Na onda, alguém, Zé. Velho? Pelo amor de Deus, não é, velho? Mas eu não tô vendo, porra. Tô jogando só. Ah, agora pegaram minha kill, né? O cara tomou 8 balas lá e meu time tá sem bala, tirando. É, eu quero saber que nós não tá safe. Tomou? Achei. Deitei. Ah, tomou 3 também, né? Se tu não acertou no peito. Ah, eu vou parar de atirar, eu tô só miando os caras, vocês pegando aqui. Eu tô sem capa, velho. Eu tomei um aqui no. No rabicó. Então o drop tá aqui na frente, tá marcado. Rafael Soutinho, quem é? E o cara que eu matei? Bora. Ah, André. É o Rafa, velho. O Rafa, você que pegou o autógrafo do skipping lá, né? Como é que é aí? Como é que é aí? O quê? Ô, André, correndo lá no gás, velho. Ô, os caras falaram que skipping é mó drogado, velho. Vocês botam fé? Não acreditei, não. E a novidade? Mas skipping é drogado, ele é do Rio, velho. Né, eu já ia falar isso agora. Não, aí mas aí tem uma diferença. A diferença de drogado pra ladrão é outra, velho. Ele não é nem questão de ser do Rio, não, pô. Ele mora na favela ainda no Rio. Ui, tem um cara aqui. Sério, pô. Os caras tudo querendo pro gás. Cês é nosso, onde? Tipo. Vocês não vão vir com o Everlast, não? Eu tô morrendo aqui já. Morrendo, mano. Tô, hein. Onde esse moleque tá, velho? Lógico, tem 3 squad aqui, ó, no 140. Atravessando o gás na ponte. Eu tô de wall, já vi. Na ponte ele quem tá na live não. Aí tá vendo. Hã? O poço. Pô, então tu tem que aprender com Macumba a esconder o wall na live, viu? Aí, ó, as criticâncias. Eu nem falar nada, senão ele vai ficar puto já. Eu falo, tu fala o nome Macumba, ele já bufa, já. Cadê esse arrombado? Cadê? Mano, acho que cara, o sonho do Ever é matar o Macumba no campo, mano. Mano, acho que caraca, que rola um prelencial, tem que tipo... Ó, minha mira não tá puxando, velho. Ah, velho, meu mouse não, tá me trollando demais, velho. Se o Everlast encontra o Macumba no presencial, a gente tem que segurar o Ever pra dar um soco no Macumba. Ó, ó, minha mira não puxa, velho. Ah, não, o mouse tá com... filha da puta. Mano, paguei... Paguei 200... 170. Na árvore, 170. Achei. Já volto, guys. Filha da puta. Ô, oh, eu gastei 270 reais nesse mouse, velho. Tudo bem que tem 7 anos, mas foi 270. Achei. Ó, a mira minha tá demorando demais aí puxar. Ah, o cara tomou uma no capa e uma no peito, da puta, velho. Lá, esse M16 fedorento aqui, velho. Tá bom, velho. Alguém tem alguma outra arma aí, velho? Na moral, eu quero mais M16 não. Vai se ferrar, velho. Esquerda tem, 120, atravessando a água. Vai tomar de lado aí. Pegou. Na nave na direita da pedra grande. Comigo. Filha da puta, esse cara, véi? Ele tá dentro da casa, não sei. Não, do outro lado no muro. Vi, fiz a ali no muro da frente. Ouvi.
Tô andando na casa, vou deitar aí. Tá sem capa, velho, é da cara. Consegue marcar? Já tirei o capa de todo mundo. Oh, a mira minha bugando, velho. Zé, consegue marcar aqui? Porta? Qual porta? Essa porta aqui, ó. Da casa do E. Tem um jogo. Tem molotov, não? Tô marcando a porta. Pior que não, velho. Travado nela. Ah, velho. Caralho, nem vi da onde. Dá pra ressar ele? Dá, só tacar smoke. O cara botou a cara na janela. Tô vendo, tô vendo. Dá cara, filho da puta. Ah, mano. Ah, não. Tô trolando. Deixa ele finalizar, não. Tem na árvore, ó, marcado. Se me smocar, dá god. O cara da casa. Beleza. Já rushou em mim aqui. Já rushou, velho. Tá nos 10 aqui. Caralho, mas essas smoke aí eu vou falar com vocês, viu, velho? Caralho. Tava longe, mano. Tava longe. Tinha um squad ali nas costas. Deixa eu ver essa deadcam aqui, velho. Caralho, esse cara deu bala com borra em mim aqui. Tinha um squad na escada com a gente, velho. Ah, tinha um amigo dele caído aqui, ó. Tava tentando rir lá. M16. Mano, M16 é muito lixo, velho. Na moral mesmo. Isso. Merda, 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 merda. O cara tava na full esquerda, silenciado é foda, velho. Full direita, aliás. Bora no Zek. Ah, velho, deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu ver no YouTube como é que tá. Ô Mafro, aí na Twitch aí, quem tá assistindo, tá dando pra ver... Tá dando pra mudar a qualidade, não? Tá dando pra escolher a qualidade ou tá... Full direito, aliás. Bora no Zek. Já dá pra fazer o check-in lá já, hein? Fazer. Eu já fiz aqui, eu acabei de clicar. Start 29 minutos. 29 minutos, dá pra ir duas partidas. Tá 1080p? Caralho, velho. Streamar na Twitch 1080p não pega view, não. Aí é tenso. Não tá travando isso aí, não? Qualquer coisa eu tô fazendo lá no YouTube. Lá no YouTube você escolhe a qualidade que você quer. Até 144 pixel. Tá bom lá, 144 de FPS fazendo live. O Coldzera era gordo, velho? Muito. Caralho. Na época da Luminosity que ele era gordo. Sabia não. Cara, isso é uma batata. Não, nem parece. Que porra é essa, velho? É Taylor. Topou é viado. E aí, guys? Paul Zero Gay. Chegou. Oh. Pinatão. Já deu o check-in lá? Falta 28 minutos? Já, uhum. Já acabei de fazer o check-in. Só que tu foi quicado do time, velho. Só isso? Ah, só, então tá suave. Que, não, o que aconteceu é que postaram ali. Vamos que na tinha parte que aqui um do set, fundo. Velho. Quem não tivesse um 7 ia ser quicado, velho. Aí. Puta que pariu. Sabe o que é, velho? Isso aí, velho. No mas, fundo, hein? Felizmente. Fundo do que estão falando? No fundo da sua. Fundo de paradise, velho. Do seu rabetão. Ai, ai, diga mongol, mano. Vamos pular! Já começou a primeira partida, pô, seu otário. A Beryl sua ficou pra trás. Tá, e aí? E aí? Aqui... Ai, caralho, cai com dois negros. Au! Vocês estão jogando? Aham. Galera, eu já era. Se o André me ajudar, eu ainda tô vivo, mas se não... O que é, mano? Então corpa dentro da casa. Eu não vou pegar essa Winchester, não. Pois eu vou pegar e vou dar bala de qualidade. No Zé já foi pra bala. Essa vida é louca, louca. Vou esperar vocês acabar o game pra gente conversar direitinho, beleza? Beleza.
Ah, quem tá me ligando, velho? Vai tomar no cu. Ah, meu colega. Fita. Calma, eu tô sem arma. Cala a boca. Tarde. Ele tá onde, André? Tá em cima, tá em cima. Como, meu Deus do céu? Como é que esse cara não caiu, isso, velho? Que eu queria saber também, velho. Deixa eu ver a vida dele. Meu Deus do céu, era colete 1, velho. E sem capa ainda. Tudo padrão, bem que não mirei na cabeça, mas meu amigo... Caraca, que eu tomei de bala, velho, no pé ali também. Foi outro não, velho. Que eu tomei... Ó, tomei um tanto de bala no pé, ó. O cara falou, tá cravado. E o bicho rushou mesmo assim. Deixa eu ver... Olha, meu filho. Ó, oh, ainda morri todo lagadão. Que é que essa porra tá me ligando, véi? Caraca, não, velho. Vou abrir a live aqui também. Todo mundo tá streamando, velho. Fala. Não, todos os meus 100kbps de upload. Ô, oh, sabe quanto minha internet já foi aqui, véi? 950GB de download, 950... Já 150 mega. Boa, não, é. Tá zoeira, giga. 950 mega de download, 950 de upload. Tá botando a fibra no rabo? É, né? Pois é. Acho que os caras. Por a que banda... quando tu põe tua fibra no rabo, tu fica mais rápido, velho? Oh, pensa como eu fico. Tô entendendo. Um aquela beirinha o canto, aquela desgraçada que eu não enfio na fibra. Tá, mas e aí? Você vai acabou jogar? Você vai entrar? Ou, oh, deixa eu falar um negócio que vocês aqui. É o seguinte, velho. Eu tenho um mousepad aqui, ele é muito bom, tá ligado? Mas quando chove e o tempo fica úmido, o mousepad fica pesado pro mouse arrastar. Eu não sei o que eu faço mais, velho. Sério? É. Daí na casa sua não é assim não, velho? Não. Não. É, então o mousepad seus é emplastificado, só pode. Porque mousepad de pano dá isso. Velho. Mas é o quê? É aquele pano ou é tipo um plástico? O meu é um pano. Pois é, o meu também pano. É o pano, velho, mas fica pesadão aqui, velho, ó, a mão. O meu é tipo um pano de plástico, tá ligado? É porque tipo talvez a tua mesa fica ali úmida, isso aconteceu uma vez. A tua mesa, a minha ficava úmida e o mousepad chupava água da mesa. Não, então, mas o meu aqui fica assim sempre que chove, sempre que a umidade do ar fica alta. Mora onde? E olha que eu moro num lugar que nem chove, hein. Nordeste? Não, moro em Minas, mas agora tá chovendo aqui, tá ligado? É só chover que dá isso. Sei lá. Eu moro tá geladinho. Norte de Minas, é. Aqui quase não chove. Mas eu vou ter que jogar sem mousepad, porque tá pesando de... O mouse já é pesado, ainda fica grudando ainda no mousepad. O mouse aí fodeu. Não sei o que eu faço mais não, véi. Falei, ô, pô. Vai logar, pô? Pra hoje ainda? Vou, galera. Vou. No seu tempo, mas vou começar. Tá? Ó... Seguinte. Vai lá naquele Tactic PUBG lá, aquele chat. Você não vai escrever não, né? Eu tenho preguiça de ler. Não, é só uma imagem. Olha aquela imagem da base. A base vai ser o nosso PUBG Tática? Tá bom, onde é que tá esse chat de texto aí, velho? Tactic PUBG que eu ainda não achei. Aqui não. Em cima da nossa sala ali, ó, tem um chat underline PUBG. Tactic underline PUBG, viu? Não. Eu vou matar o Barney. Eu falei pra ele, tu é burro, mano. Ele deve a nova ter skin, botado, ele deve ter botado a sala só pra quem tem a tag de PUBG mod. Quer ver? Você tem? Eu tenho a tag, eu tô vendo. Aqui, ó, quer ver? Eu vou criar um convite instantâneo. Da sala. Eles não têm a tag, vou dar a tag pra ele. Bota essa o tag. André, o André consegue dar a tag. Ah, agora eu consegui. Pronto. Agora estão vendo lá em cima? Mafro, agora eu vi, tem agora aqui, vi. Ó. Vou olhar pra você, te mostrar aqui, ó. Lojas, ele, é burro, mas olha o tanto de skin nova que tem pra vender, ó. Tem esse avental de 3.000 BP. Todo mundo no tem essa máscara de 3.000 BP. De 5.000 BP, essa calça. Tá ligado? Ontem eu conversei com o Zeke aqui no áudio. Aí ontem eu conversei com o Ev pelo WhatsApp e hoje eu conversei com o André. Aí eu tá vendendo. Conversei um pouco com o André também ontem. Conversou? Mano, no nosso time... Ah, eu conversei só sobre rotação. Mas tá de boa. É, do negócio das safe. Mano, o nosso time é bom. Todo mundo sabe clicar. Vamos ver se mas eu tenho a gente sorte, não tá Marcos, encaixando pra um jogar junto com o outro, tá ligado?
É isso que a gente tem que fazer. Acho que eu vou comprar também, e eu tenho muito, ó. A gente vai parar com esse suruba de não saber onde cair. O nosso spot vai ser a base militar. 3 mil BP. Se o avião cruzar lá em cima, na horizontal de. A máscara também vou comprar. Lá de Jorgeão pra Poliana. Agora essa aí calça não, é feia demais. É foda a gente vir pra base, perder é tempo, feia. E se não fechar pra base, nós se fudemos. Sim. Vamos perder tempo de luta. Então, a gente, o nosso spot daí, secundário, caso não tenha como vir pra base, vai ser lá em cima nos prédios. Dava pra comprar a calça tudo junto por 10 mil, velho. Eu tô opinando, vocês concordam? Ou vocês preferem Poliana? Foi o Jorgeão, mano. O que vocês acham? A galera se muta, mano. Depende. Eu tô mutado? Não, né? Eu tô mutado, vocês não precisam me escutar, ué. Tá, então, e aí, escuta. Cara, eu acho que varia muito da rota, velho. Eu acho que a rota, tipo, a gente ter Jorgeão e base é tranquilo, velho. Jorgeão é God. Passou, tipo, passou ali Pochinque, acima de Pochinque. O avião, tá ligado? Cortando meio de Pochinque. Sim. A gente pode puxar Jorge, que é tranquilo. Passou a beirada dele pra base, a gente cai base. A gente pode fazer assim tranquilo. E a gente tem que garantir carro. Ah, a base tem uma porrada de carro e Jorge também, velho. Isso. Nem se preocupa tanto. Ó, abre essa porra dessa foto aí. Ó. Eu separei ela em quatro lugares. Eu quero que vocês olhem. E qual que vocês acham que tem menos lugar pra lutear? Eu dividi a imagem, olha só. Que tem menos lugar. Que buceta, véi. Ah, acho que é isso aí mesmo, velho. Acho de loot, é o número 2, véi. Número 2 não vai pegar quase nada de loot, porque esses prédios às vezes não tem nada. É isso aí. O número 2 é o time que tem. É o lugar que menos vai ter loot. Por quê? O que vocês acham que vai fazer? Porque só tem dois prédios? Tá, olha só. Eu. Ah. Eu sou um cara que vou. Eu posso jogar com qualquer arma. Não importa a arma, eu vou jogar qualquer arma. Não, eu vou jogar com qualquer arma. Eu sou o suporte. Eu que vou jogar com qualquer arma. Não, suave. A M4 é do Ever, Beril é tua e eu só quero uma DMR. A minha arma primária pode ser até UMP. Suave? É só uma secundária que eu tenho que ter, que é a DMR. Eu separei assim porque, ó, vamos supor, eu dei exemplo de eu cair no 1. Vamos supor que o 1 e o 4 vai ser os caras que vai ficar responsável por lutear e buscar um carro. Se tiver um carro próximo do 2, que é aquela beiradinha ali da curva... O Paul ninguém... chegou. Oi? O Paul chegou. Cheguei. Ninguém precisa pegar carro, tá ligado? Geralmente o carro vai estar na reta do 1 ou ali do 4, tá ligado? O 4 vai cair, vai fazer a fábrica. Aquele vermelhozinho ali, não sei como é que você chama. É vermelho. Ali é vermelho. Nazizinha. E vai pro carro. Nazi é perto da outra delega. E vai ali pro carro. Ele vai tentar pegar tudo que tá ali. O outro vai fazer a torre, a delega e aquele outro observatóriozinho ali. E vai pegar o carro. O 2 e o 3 vão lutear aqui no meio. Porém, como o espaço deles é pequeno e geralmente o loot bom, eles não vão pegar. Esses caras, só esses dois vão perder tempo. Tipo assim, eu achei, vamos supor que eu caí no 1, eu achei duas escarelli lá na delega. Eu digo, ó, tem escarelli aqui. E o cara lá do prédio não achou. Só ele que vai poder perder esse tempo. Enquanto eu tô buscando o carro, ele vai perder esse tempo pra pegar a escarelli. Tá ligado? Por isso que o 1 e o 4, que vão buscar o carro, tem um lugar maior pra lutear, pra pegar a visão dos negócios, pegar os itens e dizer, ó, aqui isso tem aqui, tem aqui, tem aqui. Quem quer vem pegar, que é só o 2 e o 3. Enquanto o 1 e o 4 vai perder o tempo pra ir buscar o carro, que a gente vai sair sempre com dois carros, tentar evitar de sair o time todo só no carro pra não ser chumbado e morrer. Tá ligado? Sim. Concordo. Eu defini essa parada aqui, porque senão começa aquela viadagem assim, ó. Eu vou cair lá no prédio, o Azim cai lá no outro. Aí chega lá no meu prédio e digo assim, ó, tem uma car 98. Aí o André sai lá da delega, vem aqui, pega a car e volta. Olha o tempo que perde nessa putaria, mano. Isso aí não existe isso aí. Se eu achar uma car 98 lá na torre e o André achar uma beril lá na fábrica, ele vai segurar
e eu vou segurar cá. E eu vou dizer, ó, oh, André, tem uma cara aqui. Ele falou, ah, beleza, achei uma SKS, uma Beryl, sei lá. Ah, eu vou trocar essa com o Nuzaka. E a gente tem que gravar, com o Nuzek, a gente tem que gravar essas bagaças na cabeça, que a gente pode perder no máximo 10 segundos quando a gente juntar ali pra vazar. No carro a gente vai trocar os itens antes de sair da base. Tá ligado? Isso tudo aí, cara, a gente fez hoje de manhã. Eu joguei com o André e com os moleques lá. Cara, dá pra fazer isso tudo aí, ó, em menos de um minuto e meio. Luteava. Foi o que eu falei ontem contigo, velho. A base se lutinha em 2 minutos, velho. Tu não... O primeiro gás não vai ter nem saído. A gente já vai estar no carro vazando, velho. Concordo. É só cada um... Tá, mas pô... Negócio. Não vai ser todo game que a gente vai cair solo lá, né? Isso. Aí se cair... Se a gente cair solo, faz esse esquema aí. Se não cair solo... A gente, primeiro, um cara vai ter que garantir carro. Sim. Porque a gente viu lá, eu e o André, que o spot fixo de carro é só lá no M, do militar lá, em cima do M. Uhum. E ali o atrás, resto, ao o resto ao isso, ali perto daqueles galão. O resto ao redor é tudo variável, pode ter e não pode ter. Então, se a gente estiver caindo, a gente vai tentar cair o mais próximo possível numa região perto do carro pra gente vazar. E se cair outro squad junto, velho, a gente separa a base com os caras, tá ligado? Vamos pegar, sei lá, aquela parte ali do 3, aquela delega dali e fábrica e vermelho, tá ligado? Com esse loot daí já dá pra se virar um pouquinho, velho. Dá. Ou se a gente estiver na frente, vamos prédio. Depende da ocasião, cara. Dá pra gente até engolir os caras. É, tipo, se os caras estiver caindo mal, a gente domina prédio, pô. Se a gente dominar prédio, velho, os caras vão ter só uma delega e o observatório e a torre pra lutear. Os caras vão ficar na merda, velho. Que a gente vai pegar prédio, uma delega, fábrica, a gente vai ter a base toda pra gente, praticamente. Tem que cair antes dos caras, velho. E se a gente sempre ficar caindo base, sempre ficar caindo base, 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 até que um dia a galera vai se tocar porra, aquela porra daquela zona só cai base, vamos evitar de cair lá. E um dia essa porra é só nossa. Se os caras perderem a primeira troca, eles já desistem, velho, da base. Mas olha que é daí... Galera, a gente vai começar a jogar de mãozinha dada, que nem CS. Eu e o Ever, e o André e o Nuzek, tá ligado? 2-2. Se, tipo assim, o que tá acontecendo bastante, a gente não se comunica direito. Por exemplo, vamos supor que eu e o Ever estamos rushando, na nossa cabeça o Nuzek e o André vai estar lá atrás dando suporte. Acontece uma coisa que o Nuzek cai, ou o Nuzek, outro squad começa a atirar nele, a gente não se comunica, tipo assim, ó, tem gente tirando em mim, eu vou parar da cover em vocês. E a gente continua rushando, aí a gente cai e diz, pô, mas cadê o Nuzek e o André? Por que não tava dando suporte, tá ligado? Ah, porque a gente tava levando tiro de outro. E, tipo, não tem essa comunicação. Tem gente aí pegando smoke, jogando uma smoke em cima da outra. Porra, não pode fazer isso, eu também já fiz, porra. Isso é burrice. André, eu caí. Aí eu vou dizer, ó, não preciso falar, né? Ah, vamos fazer smoke no pool. Alguém tem que dizer assim, ó, eu faço a primeira aqui e o outro faz ali, tá ligado? Tipo, tá todo mundo jogando como se fosse um MM, tipo... Ah, eu pego a minha arma aqui, vou na frente lá, mato tudo, ou derrubo um aqui e foda-se. A gente é uma equipe, tipo, cada ação que tu for tomar que é diferente da combinada do grupo... Tem que avisar. Tu tem que avisar. Tipo assim, o Nuzek vai dizer assim, ó, ó, vou fazer uma smoke lá em cima, pô, uma bang pra tu rushar. Então, beleza? Chiclete com banana aí, aí ó. Eu entro lá dentro, o André fez uma HM e derrubou. Tá ligado? Já aconteceu isso aí, viado. De dar TK de HE. Porque não avisou que ia fazer um HE lá dentro. Ou alguém botar a cabeça quando o outro tá mirando na janela. Eu tenho uma notícia boa pro Ever. O quê? O Ever, tá aí? Alô, Ever. Não. Ever. Tá, o Ever não responde, André. Que notícia boa pra mim? Seu amigo querido tá no nosso grupo. Macumba? Macumba? Aham. Caralho, tomar no cu, velho. Mano, esses moleques vão ficar em último de novo, na moral. Quero... Mano, na GLL ele não faz nada. Com a rola na cabeça dele, velho. Eu acho que o cheat dele não funciona na GLL. É porque na GLL o anti-cheat é ligado, né, seus doentes? É não. Não é não, que eu vou desligar o meu aqui agora já. Não é não. Eu sei que não é. Eu vou ligar meu cheat aqui, quer ver? Todo mundo concorda que na base é foda de achar a Tatmis pras armas? É.
É. Então, se cada um passar por cima de, seja um foregrip vagabundo, um flash ride, nem seja compensador, pega. Passar por um angle de qualquer coisa, velho, pega. Ou oh, então, o pub... Qualquer angledzinho, até aquele punho laser lá, velho, que é horrível. Pega também, velho. Não tá dando opção mais, não, de habilitar o anti-cheater mais, não. Caraca, é, a gente cara, vai jogar pra dar uma aquecida talento, ou como é que é? Vamos, bora. Puxa aí, André, tem 10 minutos, vamos jogar um MM louco aí. Vamos, não, vamos treinar a bala aqui na San Roque aqui, velho, bota San Roque aí. Oh, cai duas bootcamp aí, dá pra cair duas bootcamp ainda. Bora. Só da gol, guys. Só da gol? Então se o André, vamos supor que o André deu uma calda a gente fazer alguma coisa, e alguém for fazer algo que não foi o que ele falou, avisa, porque se tu for fazer algo diferente, os outros três não vão saber, tá ligado? É só isso que a gente tem que encaixar. Sim. Porque a metade do jogo a galera joga quieto. Um vai pra... Aí isso que acontece. Meu, caiu Miramar. Um vai pra cada lado. Ah, cai. Falei pra pôr San Roque, velho. Cai pecado, cai pecado. Tem doença cai essa cai porra. Pecado, é pecado, vamos cai pecado. Pecado que é de boa, velho. Oh, o ruim de hoje, boys, é que vai ser dois Miramar e um Erangel. Acabei de ficar sabendo. Tô nem aí, velho. Pecado. O importante é matar, velho. Pode ser até... É. Oh, eu tava pensando no céu que não, eu tô matando. Eu tava a pensando. Gente tem que lembrar, a gente tem só um problema só, né? A gente tem um deus da montanha, né? Que é o Macumba. Nego falou que ele vê tudo em montanha, velho. Jogar Miramar contra esse cara, meu Deus do céu. Ô, eu tava pensando em fazer o nosso spotzinho em Los Leones. O que, é que vocês acham? Lá é God. Eu tava pensando em fazer o nosso spotzinho ali em cima, tá? A única coisa ruim de Los Leones é que do nada aparece um squad na sua frente, né? É, e que é muita casa pra lutear, tá ligado? É que... Aí nós vamos ter que ficar ligado, mano. É. Ah, mano, é o seguinte, o spot nosso tem que ser onde tem loot, véi. Ah, base militar cara, lá em cima. A gente caiu pecado campo, já. Campo militar é muito bom, já. Ah, não, mas tem muitos lugares melhores e mais fáceis de cal, véi. Tipo, pecado. É, o pouso é muito bom, é, o pecado é muito bom. Outro lugar que é melhor. Pecado é centro e a plantação, se todo mundo cair junto. E provavelmente ninguém vai cair pecado em campeonato dele. Até caiu. O último que teve não caiu não. O último que deu caiu. Tá com tinta dentro do madre. Coludo lá, coludo. Eu deitei dois pra falar com o solo. Caralho, tá travando. Chato. Fala aí, galera. Vocês não vão pecado não, que o negão do WhatsApp tá a bordo. Ficou só eu e o Weber, acho que ficou. Sobrevivemos. Eu fiquei com ninguém, velho. Seu namorado, tem namorada, porra. Oxi, do nada. Tô falando aquela vez, velho. Ué, tá falando que eu fiquei com o outro aí, porra. A gente caiu pecado, só ficou eu e tu vivo, se eu não me engano, velho. Sim, aquela hora caiu ringue, aí do nada vocês viraram. É lógico. Os caras já tava lá no chão, eu ia pular de bunda pra cima. Ah, eu deitei dois lá. É, mas eu não tinha arma, né? Você tinha arma? Eu tinha, tava de Tommy Gun. A voz de vocês tá travando tudo no Discord, só pra mim? É, velho. Só pra você. Puta merda. Pô, André, tu não chega lá nem querendo. Que eu não chego, mano? Tá doido? Mano, tu vai estuprar teu W aí, velho. Tu não vai chegar rindo. Ah, vai nessa. Tem um squad, tá? Ô, então vamos fazer pecado no nosso spot em Miramar? Bora. Por mim pode ser, velho. Mano, tem que ir logar, engolir os caras e GG, mano. Tá. Mas não pode ser retardado, rushar igual retardado, não. Eu esqueci de falar o que eu tinha pra falar pra vocês, velho. Ah, uma coisa que eu uso em trocação, vocês podem reparar, e que funciona demais. Macro. É. Macro. Macro, só vou fazer café em 2 minutos. Ó, oh, vocês estão vendo aí, né? HDMI. Cara, já foi pro carro. É. Se esse cara me atropelar, eu vou ficar muito pistola. E ele vai te atropelar, viu? Só tô tentando lembrar onde que tá. Vai, não, que, eu tô, vai que eu tô gurando. Chega aí, olha aí, é pro bichinho ou não essa parada aqui? Não, nós estamos jogando. Eu quase já. Lutei embaixo do Zek. Eu vou morrer aqui, guys. Vai! Tô morto. Tô morto, velho. O quê? Cadê o cara no Zek? Consegui chegar em vocês. Sai do ringue no Zek. O objetivo disso aqui é achar item no chão. Ah. Que isso aqui? É que nem um pub que jogou no PC, no celular. Ih, que balinha! Fechou. Tá no terceiro andar. Terceiro andar da onde? Do ringue. Tô jogando sem mousepad, tá? Sério? Sério, véi. Nossa, ficou muito ruim. Achei que ia melhorar, mas...
Tô chegando aí, calma aí. Que nem quiabo. Tem que jogar sem Mazepad, é menos melhor, velho. É aqui, ó. Pegou ele? Boa no Zac, linda. Ele tava cravado aqui em mim. Finalizou o seu? Ele que finalizou, alguém finalizou aí. Finalizou o seu. Não, eu tô pegando o Ever. Finalizei. Ele tem mini? Já. Eu peguei uma mini já. Vamos lá, pessoal. Eu tô aqui com vocês. Tem um cara prédio e... Vai, Ever, o cara que tu matou. Deitou. Gasta 12 aqui. Eu já matei, véi. Então tem dois ainda. Tem dois. Tem um aqui no prédio e um aqui na minha frente, nos telhadinhos do... Tava chegando. A gente... Isso aqui é um time que a gente vai jogar campeonato. Tô tentando olhar o prédio, velho. Ganha dinheiro. Sabe qual prédio ele tá, Ever? Não. Tem um aqui com o Big, nessas casas que eu tô aqui. Tô chegando... Alguém atrás... junta lá com o Ever. Alguém junta com o Ever. Tô indo. Chama a carro 98 aqui. Pô, esse primeiro prédio aí parece que tá safe, velho. Olhando aqui, não vi o cara mexendo aí dentro. Tem que descer o mousepad, velho. Pera aí. Carai! Atrapalhando demais. Ele já correu pro prédio azul, eu acho, velho. Então tá marotado dentro das casas aqui. Padrão. Vamos entrar junto. Pera aí. Vamos limpando aqui. Eu tô na frente. Tô achando que ele tá deitado em cima de um desses telhados aqui, velho. Então ele já correu full. Ele correu full já, guys. Achei. 295. Casa azul. Ah, o meu Janela? Mouse. Ah, não dá pra jogar com meu mouse não, velho. Sinceramente. Quem não... que joga aí? Eu. Fazer mais novo, aí da rua. Pra que essa smoke aí? Se atravessar. Passou. Direto. Caiu direto? Eu dei um capa nesse cara ainda, velho. Aham. Caiu direto. Ficou atropelado, velho. Ó, André, tenta pegar, ó. Fala assim, ó. Vou fazer smoke. Tá ligado? É isso aí que tá faltando nossa... Tipo assim, ó. Quebrei janela. Tô com um beril aqui, quem quer? Aqui, ó. Tô de beril, quem quer? Aqui, Paul. Tem de dodge. Vou invertar de beril, quem quer? Dá essa mini aí. Tem um... Tem escarelli aqui. Vou pegar esse escarelli, mano. Segundo andar aqui. Valeu, tem CX sobrando. Quer beril não, pô? Eu quero. Pega aqui. Vou soltar M16. Cadê o Zeca? Escarelli tá segundo andar, velho. Do ringue? É. CX eu tenho sobrando na bag aqui. Droga pro pô, acho que ele tá precisando. Opa, ele. Eu já tenho. Tem uma 3x aqui, vou dropar. 5 minutos pra começar logo, a gente vai ter que quitar. Pô, achei que ia vir mais gente aqui, velho. Então vamos fazer um negócio, vamos apertar Ctrl U. Vamos. Que? Aperta Ctrl U. Ah, apertei. Quem foi que deu esse tiro, velho? Fui eu, fui eu. Então, agora nós vamos se matar. Bora? Ctrl U. X1, hein? Ah. É, tu aperta Ctrl U, não aparece mais nada. Ah, mas aí a gente tá se vendo aqui ainda. Ué, tá tentando me atirar aqui. Que isso? O cara tá me dando tiro aqui, velho. Só tem nós aqui, viu? Tá me dando tiro aqui, velho. Já foi um, cadê os outros? Esse aí vai cair easy. Vem cá, vem. Olha ali, cara, puxou. Eu tava de mini na mão. Easy. É, tu tá reclamando, pô? Falta só leva agora. Você falou, agora a gente se mata. Ah, mas a gente tá se vendo. Tá ali do meu lado já me atirando. Eu tava de beril? Ô, o André não deu contra o 1. Ele já sabe onde o Everlast tá. Eu tô te vendo aqui, André. Eu dei contra o 1, mano. Viaja não. Aham. Eu tô telando os dois agora.
Olha a HE! Ah, smoke. Onde seu cu? Eu pensei que era HE. Olha a minha tela, eu tô camarote aqui. Ah, eu tô vendo. Vê a hora aí, guys, vê a hora aí. Deixa eu vir aqui no site, joga aí. Deixa eu ver. Falta 2 minutos. Deixa. Morre logo, José, que vai ter lá os. Ninguém me finalizou. Me. Aí, Pino que sabe. Que é isso, velho? Pegar o cara de tem lado. Tem HE no meu corpo, tem HE no meu corpo. Tem, deixa eu ver se tem um dele. Minuto, boys. Tem que sair do time, hein? Achei. Mas tu não vai ganhar kill nenhuma, velho. Tu não matou ninguém, bora. Aqui tá logo. Aqui tem, mano. Você lembra antigamente que tu matava os amigos e ganhava kill? Ah, morre. Ganhava? Ganhava. Achei easy. Eu nem conto isso aí, velho. O povo falou, agora a gente se mata e começou a atirar em mim. Ele tava andando do meu lado, velho. Eu falei, mas a gente sabe onde um outro tá. O que adiantou dar contra um? Eu tava falando isso e ele já tava atirando em mim, velho. Ah, eu tava lá no lado do Ev, eu não sei como é que a gente se afastou tanto. Ele foi pra um lado e já volta. Pô, tu tava ali naquela negativinha da rua. Eu tava te olhando atrás da casa normal, velho. Tá ligado? Andando do teu lado, tentando pegar um cover pra começar a trocar. Ó, já abriu a sala, guys. Vai, manda essa aí no Discord pra gente. Tá ali no nosso chat, nossa equipe. É GLL? Isso, só escreve GLL, dá um enter. E agora a gente é o grupo 1 ou 2? Deixa eu ver aqui. Só tem o grupo 1? E aí? Tem o grupo 1 e o grupo 2, pô. Mas o nosso é o NA, ali. A gente é o 1, se não me engano. A gente não joga EU. A gente é o slot 16. Qual a senha? Tá ali no chat do Discord ali. Só o Discord. Ah, tá. A gente é grupo 1, tá bom? Só pra avisar. Acabei de ver aqui. Isso, é o grupo 1. Tem 2 GLL? Slot 16. É porque daí que lá é o europeu, né? Nossa. Ó o Red Zera. Tá jogando aqui. Cadê o Macumba? Tá aí? Filha da puta. Miramar, primeira partida. Minha porra. Eu ali, é um Macau diferente, hein? Pecado. PPP, a gente é qual slot? Slot 16, mano. Oh, aquela. A call diferencial que eu tô falando é outra partida lá do EU, velho. Vai ser TPP. Na Europa. Meu Deus do céu. É, deixa eu ver que mouse que tem aqui na análise informática que eu vou ter que comprar um amanhã. Mano, compra um da HyperX. Mas aqui não tem esses mouse não, velho. Ah, eu tenho que pegar um pronto entrega, deixa eu ver que mouse que tá tendo aqui. Moral, pega um no Kabum, mano. Mas até chegar, ué. Não tá dando pra jogar não, velho. O nome do time dos caras é Fraco Sem Talento, velho. Qual é quem que põe um nome desse no time, velho? Qual é o nome do teu time? É time Fraco Sem Talento. Foda que a análise só tem mouse da AOX, velho. Nem vi. Sai ver, velho. Sai ver. Vou matar todo mundo nessa porra. Olha aí, cara. Se a gente não bater de frente com Deus na montanha, velho. É de boa de jogar. Deus na montanha. Mano, o cara vira e fala, não, ele enxerga tudo. Quando é montanha e grama, o cara enxerga tudo. Aquele G203 é bom? Gel, que é full grama, e o outro mapa é full montanha. G203 da Longneck, da Longtech é bom? G203? É. Acho que sei qual que é. Que é, mano? Ou quanto? 201 reais. Ixi, tá caro pra caralho. Agora que eu vi 201, velho, tá maluco. Eu vou. Toma no cu, mano. Fizeram mais um lá que apareceu.
parecido com... Weber. Oi. Você nunca me matou, né? Tipo, em partida. Acho que... Já. Quando? Que lá na Camp Alpha, não sei o que lá. Que você matou meu amigo e você rushou em mim, eu te matei. Ah, tô ligado. Eu te matei dois já, hein. Lembra, screenzinha? Aug? Screen? Eu acho que eu já matei o André correndo de M24 na GDL. Se Cala eu não me engano. Ah, não foi só ele, eu acho que eu solei... Ah, faltou um, mas eu praticamente estrumbiei o squad dele na GLL. Cagou, mano. Cagou. Você matou no Zeke também, eu acho. Sério? Não, não, foi o LNZ, foi o LNZ. Não, não, era do... não jogava contigo na época, não. Jogava, nunca bati de frente com ninguém daqui, não, velho. Eu acho que eu... não sei se eu lembro jogava... do Zeke. Era assim no Zeke, era tu. Eu sei que vocês desceram do Jeep, o primeiro que eu vi foi o André. Pau! Já viu isso, velho? Já... GLL, aquela vez que a gente foi parar galpão e deu ruim. Que tinha um squad que fuzilaram vocês de galpão? Era o Joe, rapaz. Ele não me matou, não. Eu fui o único que saí vivo daquela troca, velho. Como? Os squad de vocês morreu tudo, velho? Eu matei tudo? Claro que não. Você eu não parei galpão, sim. Não, velho. Eu não parei. O André mandou mensagem dizendo que o time de vocês já tinha. Sim, mas não, eles morreram caiu... em outro. Eles morreram, eu morri pra outro. Quem caiu no galpão foi o André que caiu, foi o primeiro a colar. E o Fê que chegou lá, igual um mongol tentando ser herói, achou que ia matar alguém e salvar o André. Ah. Era o outro moleque que a gente, porque eu e o André falamos que não tinha noção nenhuma. Aí teve um cara que tentou dar a volta em mim, mas só que eu tenho fone, né? Aí foi o outro herói, foi o outro herói. Eu escutei. Tic, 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 aí eu, um que me, eu fui o único que meti o pé, velho. Aquela troca. Ah, mano, tem quatro casas, velho. Tem quatro caras, um squad já dominou ali, como é que a gente vai colar, velho? Aí o André chegou, eu passei longe no aberto. E eu vi um jeep de vocês que tava colado, acho que do lado do galpão. Sim, nós chegamos com tá três ligado? Jeep lá. Não, mas então, a gente não aí parou quando no eu galpão. Vi, eu falei, tem gente. Aí na que eu falei, tem gente, o André já tava colando. Aí o André caiu. Aí os não, outros não, moleques não, do time. Não foi assim não. Foi passei bom, dos galpões, não... o carro ia explodir, a gente parou na árvore. Aí a gente saiu do carro. Sério pra pegar cover. Aí o povo cagou uma bala. Foi isso. Ninguém tentou dar uma de herói. Cagou assim, não, cagou. Ela... Caguei não, uma bala em ti, mas morreu como, também então, do teu, né? O Fê morreu como, então? É, o LNZ matou ele. Uma bala. Pô, oh, aquela partida eu e o Luiz tava fazendo competição, viado. Ele matou 6, eu matei 5. Viado, ligando em mim. Mas eu não morri pra vocês naquela partida, não. Ô, já era pra ter startado já? Eu vou no banheiro rapidão, velho, enquanto eu não start. Fudeu. Cadê o Macumba aí? Mas só deu isso aqui de time? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ó, o Zoin tá lá. Startou. G203. Ah, esse bugui 2K aí, eu tenho um clip meu. Ó, oh, não tô vendo nele. O Macumba aí, mano. Só se ele tá com outra conta. Fala, galera. Eu tô aqui com o G102 da Logitech. Ah, que é um mousezinho tá que foi lançado exclusivamente aí, pro mercado asiático. É um mouse que foi feito pra ser barato, por ter componentes mais baratos que os mouses mais novos da Logitech. E, na verdade, eu tô com ele há algum tempo, testando, e não via muito sentido em fazer esse review. Só que agora a Logitech decidiu lançar o G203, que vai ser esse mouse pro nosso mercado. Então vale muito a pena falar dele, porque ele é um mouse que eu acredito que vai ser o melhor custo-benefício no nosso mercado aí por 1 ou 2 anos, no mínimo, da Logitech.
qual é o que faz esse mouse barato e ser interessante? Ele compartilha o mesmo design do G Pro. Nossa, que é, um mouse, cara, é, velho, eu acho que eu vou abandonar o pulso competitivo já. Carrega um sensor proprietário, tipo de aceleração. Tem... Ele falou assim, esse Macumba aí eu acho que também é que tem um LOD extremamente baixo, FMG. Esse sensor 3D. Sim, mano, é outro tipo. E ele pode até ser incômodo para alguns usuários, eu já li reclamações, principalmente porque não tem ajuste. É, mas GG esse LOD aqui deve guys. Ter pode quitar de já. Milímetro, enquanto ai, aquele ali tem menos de 1 milímetro. Então, sabe aquele outro time lá que tava chutado na GN? Tá, MX518, que tá aqui, que ainda funciona. Eu não tive pra te levantar. Esse cara deu display de 6x de período. Coloca o mouse sofria, de novo, mano, que o pessoal chama de remada. É um monstro, né, velho? Um LOD muito alto, ele te atrapalha por diversos motivos. Sim, primeiro, Deus você tem que levantar muito o mouse. Isso faz com que e você tenha um movimento muito mesmo? Grande. E, consequentemente, um movimento que gasta muito tempo. Ah, cara, não é um movimento eficiente. Puta, cara faz isso, e né, outra coisa é que quando você coloca o mouse de volta, como ele já rastreia aqui, muito todo mundo alto, ou não? Às vezes acontece do cursor perder chega na hora, um pouquinho na posição ring, que você gostaria que ele tivesse. Vocês. Isso não acontece com um mouse desse aqui que tem um LOD muito baixo. Tá, mas a gente tem de gerar o ring porque se cair alguém lá, acontecer a gente mata. Cair. Não dá. E por aí vai. É, um detalhe que... Meu Deus. Atrás da TV, meu anjo. Você partiu meu... do Morel, né, não? Não consegue apertar com facilidade esses dois botões aqui, né? O mouse ele conta aí, com 6 botões programáveis, então são 2 dos laterais, 2 dos botões principais, ó, o botão de scroll e o botão procura, da troca de DPI, né? Que você pode trocar aqui os níveis de DPI do seu mouse, né? Toda a ergonomia dele é pra todas as pegadas, por ele ser um mouse... Tá estressado? Ah, velho, o mouse não tá deixando eu jogar, não, sinceramente, velho. Na hora que eu preciso de puxar a mira, tá... Na hora que eu preciso de puxar a mira, ele não puxa, velho. E às vezes ele puxa a mira e fica cravado. Você jogou isso com o mouse pés boiado? Não, o mouse mesmo, o botão do mouse, o botão de mirar tá com defeito também. Começou essa semana isso, velho. Compra outro? Acabei de comprar um SSD. Todo mundo vai investir nas máquinas aí, show de bola. Óbvio, mano, tem que ser, né, velho? Porque são 30 de FPS dá não. É. Consigo, velho. Perder todas assim. Pois é, o Mafro, o mouse meu, velho. Sinceramente, o mouse é top, velho. Se liga nisso aqui. Olha. Qual? Da Corsair, mas tá dando não. Aí, boys, parece que tamo... M95 da Corsair. Não sei qual é. Tamo solo. Ah, ué, viu, Everest, acho que ele vai ao pouso, velho. Onde ele abriu o paraquedas? Eu vou fazer o poker aqui. Poker? Cassino. É cassino, porra. Ah, tá. Eu vou ringue. É, eu vou fazer hotel aqui então, velho. Faz hotel. O Ever tá indo lá pra... Ever, faz eu pra... Eu vou lá no El Pozo. Puta que pariu, olha essa safe. Indo lá pra El Pozo, velho. Onde tá o Ever? Caraca, cara, ô, é rapidão, tá? Ó, tem 4 minutos, em 2 minutos e pouco nós estamos saindo metendo pé. Caralho. A gente tem 5 minutos, velho. Na moral, 3 minutos dá pra lotear isso aqui e vazar, velho. Sair daqui com no máximo 2, velho. Na moral mesmo. Tá, eu tenho um carro aqui já, viu? Tenta te agarro aí e guardar. Qual é o... Ó, Ever, parou. Só o necessário agora, hein? Caralho, interfone, véi. Aí fodeu. Thank you.
Ah, o JP já foi. Aqui eles jogam bem pra caramba, tá vendo? Ah, oh, o time da FMG já foi pro saco. Nos cheaterzinhos estão indo pro saco já. Ó, oh, colete 3 aqui no ringue, viu? Literalmente na... literalmente na, no negócio ali de luta, deixa, tá ligado? Meio. Literalmente. Deixa pro Paul e pro Ever, velho, colete 3. Sim, eu tenho um, eu vou dropar pra um deles depois. Enquanto isso, pega aqui o... depois. Já tem beril já, ô, pô? Já. Levando um. Ué, Ever, tem colete 2 já? Não. Acham aí que eu vou te dar o meu 3. Pega o 2 aí. Negócio é achar, né? Eu já sei quantos minutos. Foda que o Ever perdeu tempo pra caralho, né? É. Mas relaxa, eu tô de AK aqui. Porque o avião passou por lá, tá ligado? Então a gente já tem que meter o pezão. Já acharam o carro? Eles conseguem vazar já, aí? Eu consigo, mano. Eu também, então eu vou pegar a beril aqui e já era. A beril tá comigo já aqui, ó. Tu. Mas se achar uma... outra aí, pode pegar que eu fico com ela. Eu dropei uma M4 aqui. Já. Tem outro tem... carro aqui no Zac. Bora? Bora. Quer M16, pô? Vou só olhar o teto aqui. Já tem. Tô pulando. Tá, vocês tem que pegar o colete 3 logo, velho. Eu não achei não, velho. Pega lá o... Ever, lá no ringue. Eu tô de colete 2. É, vem, vai pro ringue. Vai pro ringue. Depois eu dou pro meu pro Paul. Tem uma Kombi. Vocês tem Jeep já? Já. Tem um V8 aqui também. Tem 3 carros. Tem 2 carros. Vem embora, guys. Tá no ringue? Uhum. Sabe a parte que os caras lutam? Aham. Uhum. No azul? Literalmente uhum. Em cima, bem no meio. Beleza. Tô aí. Tá. Vocês viram se tem capa 2 sobrando lá não? Não, não tem. Acho que não. Dá uma olhada embaixo. Bora, no Zeke. Esse aqui é um campzinho semanal, Mafro. Esse aqui chama GLL. Vale 200 dólares. Cadê você? Tá fazendo live? Sim. Pode pegar 3x. Aqui, ó, vem cá. Tem os dois carros aqui, eu acho que vou de V8. Dropei uma laser aqui, né? Pode crer. Deixa é só um campeonato, já vai acabar, já vou lá. Você quer um V8? Você vai de V8? É, dinheiro, né? Tem carga? Já. Vambora, vamos pra onde? Marcou não? Cara, o avião passou. Ele quer pegar uma montanhazinha aqui, né? É, seria bom. Pode ser, vamos lá. Oi. Manda por fora aqui, ó. Pera aí embaixo. Eu vou pelo outro lado. Tenta não passar muito perto de Los Leones, tá ligado? Sim, sim. Vou passar aqui por trás. Pô, pode seguir reto nessa rua aí, ô. Aham. Não precisa nem fazer curva nenhuma, não. Essa rua tá em Los Leones, velho. Falar com essa terra. Aqui ó, aqui ó, essa rua aqui ó, só pegar reto. Estrada de barro, ué. Só vê onde eu tô indo, ó. Outro jeep aqui marcado. Se quiser pegar mais um. Porra! Ah, não, tá seco. Queria bater em porra nenhuma. Tem que ir dando.
Caralho. Então evita as construções aí, só. Aham. Caralho, mano, tu tá dando de nada, velho. Ah, o André vai morrer só pilotando, velho. Não, mano, eu tô batendo no lugar nada a ver, velho. É jogo fodido, velho. Sei lá, velho, esse mapa aqui eu gosto muito de trabalhar ele a pé, velho. Ah, depois nós vamos. É bem estranho, tá ligado? A gente pode chegar. Porque, tipo, não vai fechar pra água, velho. A gente aqui, a gente vai estar do lado da próxima, assim. É a gente pegar um pouquinho mais pra frente aqui. Acho que, tipo, já podia entrar um pouquinho dentro da frente, soltar o carro e ficar pé, velho. Já vou. É, vou fazer isso, mano. O carro vai explodir já. Vou descer por aqui já, então, que estamos todo mundo perto. Ué. Dá pra pegar essas casas aqui assim, ó. Quem é que tá 28, né? É. Como é que vocês estão de vida? Tá bem? Dando tudo que eu tenho aqui. Vivo ainda. Alguém prefere silenciador do que compensador na mini? Eu não tô de mini, eu tô só de Scarelli pra longe. Eu dropo uma M16 se alguém quiser. Firiscar. Dá uma olhada nesse galpão aqui, velho, que tá entre o... Também tô indo. Pode mirar de longe só e ver. 45 bonecos ainda, velho. Tem muita gente pra vocês. Puta delícia, o cara acabou de morrer. Ó, oh, mais puxa, um. Puxa aqui comigo, pô. Tá aqui já no Zeke, relaxa. Ah, tu já tá galpão? Já tá de boa. Tudo fechado aqui. Pedi coisa pra curar, velho. Ih, pau. Outros caras aqui, velho. Tira dois pra pegar aí. Tem uma mini aqui, show de bola, velho. Cara, eu vou ficar com a Scar pra perto, velho. Também tô com mais cara ali pra pé. Qual foi, cara? Vocês querem bala de AK aí? Alguém? Não, tô safe. Eu quero. Alguém precisa de mira pra perto? Vou ir pegar. Não. Chega aí, ô, pô. Eu preciso. É, precisa? Mira longa. Tô indo. Perto. Alguém quer? Mira perto? Tá. Não precisa isso não. Vou uma bunda é de é, cara aqui, ó. Pega aí logo. Ô, oh, tem 120 balas no galpão aqui, na Pega. Esquerda do galpão. Deixa melhor a gente ir pro verde, vai. Já perdeu tempo. Viu? Aí, olha isso aí, senhor. Pro verde já. Lá com. Pegou aqui, pô, bala? Ah, eu tenho, eu tô suave. Quem precisa é o Ever, ele falou. Ah, é o Ever que tá vindo. Eu confundo a voz de vocês, velho. Os dois têm sotaque. É. Alguém tem kit sobrando? Eu tenho dois. Eu tenho três. Me dropa um pouco. Eu sei. Vou dropar uns bagulho também. O único que tem arma pra longe aqui é quem? Eu tenho uma mini. Também tenho uma mini. Vem aqui, pô. Quer ver, quer ver. Quer um kit, né? Aqui, ó. Mas a mini não vai sair. Volta. Bora no Zeke. Mano, eu não vou pegar essa molotov porque eu não tenho espaço. Eu tô de bag 1. Okay. Eu só tenho espaço pra munição e vida, mais nada. Oh, toma minha bag 3, velho. Não, pode ficar. Não, eu não preciso carregar, tu tá de beril, velho. Tem que ter bala de AK, velho. Toma aqui, Eber. É, molotov. Não vai te levar nada com isso, velho. Aliás, pô, toma aqui, ó. Ih, eu tenho, peraí. Só consegue soltar o colete e dropar os itens. Dropei, peguei. Joga tua mochilão, chão. Eu vou ter que dropar os itens e tudo. Pensa rápido. Joga tua mochila no chão, então. Dropei. Toma aqui, Eber. Não. Tá aqui, ó. Cadê tua mochila, velho? Tá aqui, ó. Pega aqui, André.
Fala. Pega aqui, ó. Agora tá safe. Consegue pegar tudo, hein? Consiga? Consigo, consigo. Alguém quer estender de R? Não, 2x? Já tem. 2x eu quero. Vamos aqui, ó. Estendido de R. Dá pra ele. 2x, 2x. Estendido eu tenho. Ninguém quer estendido? Eu, no Zac. Toma aqui, ó. Vou jogar esse M16 aqui, velho. Vocês estão ligados que os caras estão. A maioria estão luteando até agora, né? Uhum. Então. Cara, a gente consegue avançar mais um pouco aqui pela negativa. O que que acha? Quer. Se der pra pegar pois até é, o azul, mano. Se eu ia falar, quer pegar o azul? É, melhor. Vamos. Vai passar no verde ou não? Passar direto. O André, olha pro esquerdo aí, velho. Passa direto aí, que olha. É bem isso. Tem bag 2 aqui, ó. Eu tava de 1. Você acha que é pra 2 pro Eve aí? Tô indo direto com o Eve. Eve, tá de capa 1, um, velho? Tô. Uhum. Toma o meu 2 aqui, Eve. Não, você é sniper, filho. Você tem que ter capa 2. Eu não sou sniper não, eu sou DMR, velho. Qualquer jeito eu caio. Hã? Pega o meu aqui, ó. Pega o meu aqui, ó. Pega o meu aqui. Tô sem arma pra longe, pega o meu. Eu peguei um punho leve, alguém precisa? Tô de boa. Eu quero um punho leve, trazinho. Tá. Pô, na mutante. Alguém quer mais M16? Senão eu vou largar fora, velho. Vai largar. Por que tu vai jogar fora? Fica com ela? Não, eu não tenho nada pra ela. Ah, mas fica, às vezes tu não acabou a bala da outra arma, bota no rajado e finaliza o cara. Fica com ela, não joga fora não. Pra finalizar já tá bom. Tem gente. Tem gente no seu. Só tem um spray nele. Aonde tá? Concreto, segundo andar. Levou duas. Na janela da casa. Cara, Kevin. Vou abrir a esquerda. Tô tentando. Tô muito ralfado, velho. Cura rápido. Passa que eu tô marcando, cara da janela. Eu já passei, mas só que eu tô me curando. Faz uma molotov lá em cima, uma banha. Calma, pô. A gente não precisa de rushar que nem louco. Vamos pegando posição. Não, tô ligado. Fica aí, André. Atrasa aí. Tô marcando rotação. Ó, o cara tá lá em cima no 11, no 355. Tô olhando a janela aqui de cima, o cara não tá dando a cara. Pô, vem comigo. Vamos limpar em cima aqui, rápido. É. Presta atenção. Eu vou subir olhando pra cá, ó. Pra cima de mim aqui. Você é só olhando pra esquerda, beleza? Ah, vai. 1, 2, 3 e só vem. Tá aqui não, já cobriu. Drop ali na frente no 5. Bunda de M4 aqui, ó. Tá, calma, foco, velho. Vou olhar aqui, ó. Na casa tinha, viu? Cuidado. Acho que não vejo mais o da casa. Eu tô vendo o cara correndo lá em cima no, na frente. Eu acho que esse cara tava só dois aqui, velho. Meteram eu também pé. Acho que era só dois. Vou dar uma olhada aqui na casa. Cola aqui no Zac. Tô mirando a casa já tem um tempinho. Ninguém botou a cara depois. Pô, vem aqui comigo. Deixa o André na casa. Eu quebrei. Eu acho que eu chutei e passa aqui, ó. Casa até. Quase que li. Marca a casa, pô. Marca a casa que eu vou pegar o carrinho aqui. Só marca. Casa aqui tá livre. Só marca a casa. Vem comigo, pô. Tô vendo o player lá no 15, lá em cima do morro. Atravessando a rua. Tomou duas. Acho que eles meteram o pé. Correram, velho. Muito lá em cima. Bateu de frente com outros caras. Eles correram. Estão lá na rua. Era só dois. Aqui, ó, guys. Ô, os flancos, tem como pegar molotov aqui? Eu tenho três. Uhum. Sim, eu pego, tô indo. Tenho três pra dropar. Aqui na casinha amarela. Ah, tô meio nada a ver, velho. Smoke no Zac. Relaxa, tô safe. Eu tomei lá do 70, da direita, tá? Precisa de smoke ou não? Precisa.
Tomei lá do, das costas. Se ele tá um pouco safe, não precisa muito smoke. Mas eu preciso de uma smoke. Vamos lá, relaxa. Tem vou cara fazer. Faz a smoke. Calma, é só um campo que eu tô jogando lá. Dinheiro, né, então. Olha, tem cara ali no Kings, hein. Tô relado. Ok, guys. Ei, tem um cara flanqueando vocês na esquerda, na montanha. Ih, agora estão levando as costas. Vamos descer pras casas. Desce pras casas de marota, velho. Melhor sair fora daí. Ó, já estão até marcando a minha passagem já. Deu a cara pra mim esse cara. Só não dá cara. Querem aí, guys. Smoke pra sair? Vocês querem smoke pra sair, não, né? Não. A porta da casa maior aqui tá aberta, viu, Web? Se quiser entrar, só colar. Vou ficar de surpresa aqui. Tire as marcações, por favor. Tá, alguém precisa de alguma coisa? Birico? Molotov? Eu tenho duas aqui. Ah, por enquanto tá safe. Os caras estão trocando lá. Né? Do lado. Já tem que ir. Que não fecha aqui, velho. Quer atravessar a rua já? Tem uma equipe aqui assim, galera. Tava tirando a gentão, hein. Que foi o que derrubou o Ev. O problema é que isso aqui é aberto, não é? É um campo aberto. Fechou pros caras, velho. Só se a gente... Olha o mapa, abre o mapa, rápido. Ah. Fizesse isso, ó. Vocês acham que é uma boa fazer isso? Um negócio que pode ter muitos squads em cima do morro, então vamos descer sim, por baixo aqui, ó. A gente pode atravessar pra cá, ó. Então bora. É, a gente é por baixo. A gente bora. Vai bater de frente com aquele squad ali, tá ligado? Tem que ir, né? Todo mundo junto então, velho. Pesca KS aqui, velho, ó. Ah não, é não, é não, achei que era. Tô rodando full por baixo, hein. Também, velho, vamos no cove, velho. Cheguei de surpresa lá. Que tava ali não vai imaginar que a gente ia fazer isso aqui. Tomara. Tenta pegar a costa. Eu acredito que tinha um time na direita aqui naquelas casas. Porque tem um, tinha um V8 ali parado muito errado. Tinha cara lá no 40, viu? Ó, ah, um time lá no skip em 80. Calma, calma, sem atirar. Não atira, não atira não. Olha essas casas aqui embaixo, velho. Pode ter gente marotada. Depois do milharal na direita, lá no 80. Só vi um. Nós vamos pegar essa negativa aqui da frente e tá GG pra nós já. Só de tá pegando a safe e esperar a próxima, tá bom. Nossa, meu Deus, no network lag. Nem fudendo. Aham. Uhum. Aqui, porra, guys. Mano, por quê? Eu tô correndo, velho. Onde é que eu tô pra vocês? Puta merda, tá avançando lagado. Avançando ah, lá não. Em cima dos caras, velho. Ah, velho, que merda, mano. Network lag. Quer que eu te deite? Para na voltei, frente voltei. Dele. Voltei, voltei, voltei. Voltou. Valeu. Player assim? Atirando na gente. É 335. Lá em cima na montanha. Não sei, que quando for assim, pode me deitar, viu, no cara. Aqui na frente, viu? Fudeu, me pegou de costa, velho. Tá, aqui minha 60 aqui, ó. Preciso de supressão. No Zek, contigo. Preciso de smoke pra sair? Preciso. Derrubei um. Boa. Tô fazendo smoke pra você sair. Ah, velho. Tá bom, não precisa de mais não. Vai lá alguém ressar ele lá. Tô indo. Tô tentando, velho. Ah, pra parar aqui, velho. Ó, tem cara ali no negativo desse C, viu?
Negativo DC tem. Toma cuidado aí, Paul. Sou de... Aí mesmo você tá mirando. Beleza, tem um cara aqui no 85 em cima na pedra. Tem um cara rushando em mim. Nice, André. Smoke e cura. Tem que smokear porque o pessoal lá do... Tá aqui uma smoke pra aí, velho. Vai ter que descer bem aqui embaixo, André, que os caras lá da montanha te pegam. Tô tomando lá da montanha, velho. Relaxa, pô. Tá safe comigo. Boa. Eu vou fazer mais uma smoke pra mim me curar. Precisa de brico? Preciso. Dropei. Eu só tenho um kit, eu vou lutear o cara ali, eu preciso do colete também. Tá, beleza. Então, ele tá na meia da porta, viu? Só pra avisar mesmo. Pronto. O cara lá da montanha tá... Vou mudar. A gente vai ter que rushar esses caras aqui de cima, velho. Sim, sempre tá aqui na frente. Só dá pra vocês irem nessa negativa na frente sua aí, André, ó. Aqui? É. Só ir aí que dá. Mas pra vocês deitar, só... velho. Foda é o cara... da montanha que tá arregaçando a gente. Só que eu acho que dá pra... Tem passar. Jeito, aí ganha na trocação, velho. Porque se você for pra cima, ele vai tomar tiro de outro lado. Que... Pô, o gás vai andar e vai doer, viu? Toma cuidado. Vai ter que usar outro kit, pá. Ele tinha muita cura? Eu tô safe já. Vem logo, pô, vem logo. Tem outro duas. Ah, meu Deus, mano. Não, agora vem. Pega safe aqui, ó. Só marca. Tenta marcar os caras. Consegue marcar os caras? Se vê eles, eu flanqueio. Tá, tô tentando ver. Tô vendo o cara lá em cima, lá no 110. Viu, Lé? Lá no topo. Lá aberto. Os caras tão aí ainda, pô? Tá, aqui é onde o EV morreu, no caminhãozinho. Tem dois. Eu não tenho mira longa, viu? Passa o caminhãozinho. Costa. Costa, aqui no 330. Nem vai, André. É bem vai aí, ser, André. Nem adianta mim. Tá ali. São dois. Tá à esquerda. Fudeu pra mim, velho. Smoke tenta correr pra smoke, André. Depois que curar. Deitei um, mas... Bosta, velho. Falta que ali os caras tinha tudo pra rushar na gente de costa. Negócio, véio. Que os caras só pegou nós desprevenido, velho. Me pegaram de costa. Pegaram o Paul lá curando. Pegou o Zé que é agora de uma vez, rushando. Aí fudeu. E jogou bem essa. Mas foda foi isso. Só no posicionamento, né? O cara te cagou, cagou uma HE também, velho. Tomando um... Os caras... Os caras tinham informação que tu tava daquele lado ali, André. Eu? Aham. Uhum. Sim. Os caras já tinham visto tu correndo pra eles muito antes, velho. Correndo pra aquele lado ali muito antes. Sim. Eles vieram lá de cima olhando pra gente, velho. Eu volto.
Voltei. Galera, tô olhando o replay aqui, tô na câmera do Macumba. Ele é full, velho. Sério? Vai no replay e coloca em 18 minutos. 5:55, sério? Já. Quê? 5:55, já falei. Já? 3 horas. Sim, porra, já falei. Por quê? Bom. Tenho. Tá, velho. Torre por enquanto? Na torre por enquanto? Aí, ô. Ever. Oi. Botou o replay em quantos? 18 minutos. Os caras começam a flanquear ele na pedra. E ele, o cara flanqueia do lado e ele esconde pro outro. Sem ver o cara. O cara flanqueia do outro e ele volta pro outro lado, despistando, tá ligado? Fual, velho. Que isso, padrão. Cara? O cara é o deus da montanha, velho. Ele é fual. Respeito o cara, o cara é o deus da montanha, velho. Praticamente um ninja ali na montanha. Não tem como a gente prever os movimentos do ninja da montanha. O ninja da montanha prevê nossos movimentos. Tá, tô olhando aqui. Ah, só de full, né? Esse cara é absurdo, velho. Não tem nem como não, velho. Não tem como que nego ainda quer pagar pau ainda e falar que esse cara tem noção. Vamos ver. Tá olhando certinho pros caras. Olhou pros olhos. Vê. Ah, certinho no... Veio esse seja a próxima, tô olhando o replay. Ah, o negócio lá da 1v9, o Zeflux saiu porque quis do time. Entrou o Wagner mesmo que eu falei que ia entrar. Tô olhando aqui, está na próxima. Caralho, mira muito estranho. André. Depois dessa. Depois que ele sai dessa pedra, ele deita na negativa. E ele só fica olhando os caras que estão perto de rushar ele. Ó, os caras das costas começaram a querer chegar mais perto dele, agora começou a olhar pras costas. Aham. Tô ligado. Ele deitou na negativa agora. Mas ele morre antes da gente? Não. Ele tá solo ou o time dele já morreu? Ele tá solo, tem tempo já. Oh, olha isso aqui! 23 minutos, coloca ele 23 minutos. Na hora que ele vê que os caras da montanha vai ver ele, ele corre pra outra negativa e tenta esconder. Mano, eu vou ver esse jogo, esse replay, tá? Deve estar muito engraçado. O que já aconteceu aí que vocês estão falando? A gente tá vendo o replay do Macumba, Deus da Montanha. Ele matou geral? Não, ficou sozinho e tava marotando. Aí tipo, ele vê os caras e fica deitando as negativas. Na hora que ele vê que os caras vai ver, ele deita nas negativas. Vê se já saiu assim da próxima.
Não. O coisa tá aí, o Azin? O Azin, tá jogando? Não, por quê? Tu joga no meu lugar, essa segunda partida, hein? Eu vou ter que fazer um negócio. Beleza. Vou usar pro menino aqui. É muito engraçado ver esse cara jogando, velho. É isso. Já acabou a partida aí? Pera, a gente. Quantos que a gente pegou? Que André? Quantos que a gente pegou, guys? Não vi, velho. Foi tu só que pegou o kill, tu e o Paul, não foi? Sim, matei um. E mais quantas partidas? Mais duas. Ali tá o no Zac na geleira de César. Tá tendo screen, né? Já tá tendo screen, tá tendo. Campeonato. Tá tendo live? Alguém tá gravando live? O Everlast não tava fazendo stream? Eu tô, véi. Vou passar pro meu amigo então pra ele assistir. Tá querendo assistir. Passa aí o link da live. Vou passar aí. Ele quer assistir na Twitch ou no YouTube? No YouTube. Beleza. O que foi, no Zeke? Não, foi um colega meu que tá aqui, cara. Ah, tá. Ele tá smocando pros caras sem ele ver os caras. Acho que acabou agora o game lá. Sim, acabou. Ele morre antes da gente, sim, velho. Ô, guys, o Tecnosh tá assistindo na live, pô, o nosso camp. Quê? Abre aí a cube pra você ver. Que foi que tá fazendo? Quê? É, ele tá assistindo o camp na live dele, ó. Abre aí a cube TV pra você ver. Esse camp aqui da GLL? Ah, mas não tem como. Não, né? É outro. É outro? É outra GLL que ele deve tá assistindo, é velho. SL. Ele tá assistindo a EFL, né, não? Não sei, foi o Sunshine que falou, não, perguntou pra não, mim. Não, isso aí é antes. Ué, ao vivo? É. Ué, o time do Lorencid. É, mas não é o nosso grupo, não. Não, se é SL. É SL, velho. Tá assistindo a SL. Ah, tá. Já abriu a nova sala? Provavelmente. Chegou visita lá na casa do... Do... Paul. Manda senha lá no... Naquela sala lá que o Paul criou. Tático Pub. Tá lá. Berra, luto. A senha tá já ali. Abriu. Qual é a senha? Tá ali. Já abriu já? É, GLL e grupo 1, tá bom? GLL... GLL e grupo 1, jogando.
Aguardando. Pode, grupo. É Erangel agora, né? Não é Miramar, não. É Miramar? É o primeiro que aparece. Mouse clássico, mouse simples, ele não tem nenhum tipo de firulas, né? Ele acaba se adequando bem a todas as pegadas. Tanto o cara que é palm, como o cara que é fingertip, ou o cara que é claw, né? Todas as pegadas vai ser muito boa pra ele. Eu sou palm, cara, e eu consigo me adequar bem ao mouse. O único ponto é que ele não é tão gordinho na parte de trás. Então acaba faltando um pouquinho da palma da minha mão no mouse. Pra ele ser um pouquinho menor, né? Mas ele é bem confortável mesmo assim. Se ele fosse ele um pouquinho mais gordinho, ele se adequaria mais pra mim. Isso é o meu gosto, né? Coisa que o G403, que é um outro modelo um pouco mais gordinho, cima, acaba sendo melhor pra mim na pegada palm. Só que esse aqui atende também todas as pegadas, né? Ah, tá. Em cima do zoom, clica lá e tu vai ver. Farlotto, alguma coisa assim, né? O mouse porra inteiro é em plástico, ele é um plástico de altíssima qualidade, bem rígido, não tem nenhum tipo de folgas aqui, você chacoalha o mouse nem nada, você não ouve nenhum tipo de folga. É muito bom mesmo a qualidade do plástico em si, né? Mas ele é em todo plástico. Nas partes laterais não tem nenhum tipo de borracha, de grip, nem nada, ele é totalmente em plástico, um plástico meio áspero, mas é plástico, né? Os dois botões laterais aqui, que você pode configurar para qualquer coisa que você for fazer, para macro e tudo mais, dentro do software dá para configurar. Os dois botões principais, né? O do, como eu falei, aqui é do DPI, que é o que você vai trocar, você vai poder configurar 5 níveis de DPI. E aí você pode alterar aqui em tempo real, sem ter que abrir o software nem nada, né? O botão do scroll e a rodinha do scroll, cara, ela é toda emborrachada e com microesferas lá pra prender mais, te dar uma pegada melhor. E o ponto é, cara, você consegue apertar essa bolinha do scroll com bastante facilidade, sem que quando você aperte ela gire sem querer, né? Então você tem bastante precisão na bolinha e ela também é bem firme, cara. Você sente o clique bem firme aqui. Uma coisa legal da ergonomia do mouse é que os botões principais, eles não vão até o final, né? Ele não vai até a lateral do mouse, o que acaba ajudando. Porque quem é pegada palma e às vezes acaba esbarrando e tudo mais, então ele corta antes de chegar na lateral do mouse. Então ele é somente em cima mesmo, o botão principal ele só pega na parte superior do mouse. A configuração de iluminação dele é até 16.8 milhões de cores, ela tem na lateral e o G da Logitech, você não consegue mudar de forma separada, é somente os dois juntos, todo efeito que você colocar aqui para a parte lateral vai para o G também da Logitech, né? Era tipo nordestino, tá ligado? Eu também, velho. Moral, quando ele falou que ele era a grande do sul, que na parte de baixo você tem aqui os pezinhos. São quatro pezinhos, cara, bem pequenininhos. Mas em mousepad de tecido você não vai ter problema nenhum. Ele desliza bem, bem tranquilo, sem nenhum tipo de agarrar, nem ficar prendendo, nem nada, né? O sensor dele, a Logitech diz que é o sensor Mercury, né? É um sensor 3366. É um sensor bem bacana, vai até 6.000 DPI, né? Claro que é muito difícil quem usa essa quantidade, mas, cara, é bem perfeito o sensor. E mousepad de tecido você não vai ter problema algum. É realmente perfeito esse sensor e funciona muito bem, principalmente para quem joga FPS. E muita gente lá fora usa esse mouse para uso profissional mesmo, para competição e tudo mais. Então consegue jogar o CS, qualquer jogo, na verdade, mas jogos de FPS é o ideal para esses mouses mais naturais, mais clássicos e tudo mais. Quem joga FPS prefere, né? Parte do fio dele, né? Ele é um fio bem molinho, é um fio bem fininho, na verdade, só em borracha. Ele não tem malha de nylon, nem nada desse tipo, né? Tem muita gente que gosta da malha e tem muita gente que não gosta. Quais são os pontos positivos e negativos disso? A malha de nylon, ela acaba protegendo o fio de trancões, né? Você dá algum trancão, ela acaba segurando um pouco o fio, né? Mas ela deixa o fio mais duro, então acaba atrapalhando um pouco na mobilidade. O uso profissional é melhor que ele não tenha malha, então nesse caso ele é bem maleável, então na movimentação não atrapalha em nada, e também não vai atrapalhar na durabilidade do fio, mas sim de trancões. Se der qualquer tranco, qualquer coisa, a borracha acaba sendo um pouquinho mais frágil, mas eu acredito que você não vai dar um tranco no mouse, né? Então, a malha, ele somente em borracha, é bem tranquilo, é bem perfeito, cara, você consegue jogar bem de boa, né? Só pela play dele, velho. De, sei lá, na GLR da semana passada. Se você quiser vir testar esse mouse, colocar ele de lá ao lado de um G403, cara, é o ideal. Coloca os dois, sente a pegada dos dois, que você vai conseguir ter a sua pegada, ver qual mouse é melhor pra você. Se você quiser fazer isso, mano, dá uma passada aí, vem sentir os dois mouses, que você vai ver qual que é o mouse ideal pra você. Mas os dois são muito bons, e se você vai comprar pela net, mano, espero que eu tenha te ajudado. Esse daqui, se você tem dúvida em qual vai pegar, pegue esse, que ele vai atender todas as pegadas muito bem, né? Já o G403, ele acaba
acaba disputando um pouquinho e tal, pra quem é qual e tudo mais. Depende muito da pegada de cada um, mas esse daqui, ele serve, ele é ergonômico pra todas. Então, se você tá com dúvida e vai comprar online, esse é o ideal. Mas se você quiser vir testar, venha testar aqui, sente esse, o G403. Fechou? Esse negócio, 4 complicados ali, 5 lugares. E eu... Galera, como vocês viram, a Logitech tem uma história... E pareceu que bugou aqui, velho, que isso? Iniciou, tá? Acre. Sacanagem, velho. A única que vai ser Erangel, a gente vai jogar NA, velho. BR. Qual é o spot, galera? Pecado. Ok. Full ring. Tá bem? Fazer tudo que tem o PC God, mano, faz estrago aí. Cai muita gente lá? A última a gente caiu solo. A última a gente caiu solo, mas pode vir o boneco. Ele tá passando em cima dessa. Cara, a tua função vai ser cair e amassar os caras. O PC é o primeiro a renderizar, é o único que não dá lag nenhum na hora de cair, velho. Põe o DPI aí em 15 mil, tá ligado? Aí vocês falam assim, cai um garoto, em cima de uma garoto e sai arrastando. Nervoso não mata ninguém. É, tá, ele vai cair em choque tremendo. Vai ver ele quebrando a janela, se jogando lá de cima. Ah, não consegui, gente, não consegui. Correndo desesperado, atravessando a rua. Sim. O problema é achar a arma, tá ligado? Mas é só isso. É dobrado o spawn de arma ou não? É, dobrado não, ponto 5. Ponto 5? É. Pior que nada. Ah, é isso agora, guys. Pegar uma colocação melhor dessa. Ué, velho. Já acabei. Acho que se o povo não tivesse ido lutear o cara e tivesse vindo com a gente, mano, a gente não ia ter morrido porque esse cara lá atrás, não, mano. Nossa, eu tava fodido, né, velho? Como é que ele ia trocar sem capa, sem colete? O tiro ele ia cair. Agora eu não entendi como que eu morri, velho. Pega aí, mano. Não, mano, mas eu falo que quando eu caí, o cara me acertou 2 capas, tá ligado? E eu tava do lado. Tem gente aqui, velho? Que? Tem gente aqui? Falou. Não, muita gente atirando nele. Não, do nada os caras apareceu, tá ligado? Tá, eu vou rindo. Só tem nós. Beleza, eu vou cassino lá então, velho. Eu tinha rapaz. Pode cassino, velho. Já virei, velho. Foi mal, velho. Quero mais sniper. Ó, agora tá geral aqui, hein. Vamos lutear esse bagulho aqui em 2 minutos, hein, velho. E vazar, hein. Safe. Porra. É o pouso. Nossa, tem um time só é o pouso que eu vi, velho. Provável, a gente rotaciona pra lá depois. Não, eu olhei e tava, pulou só um time, velho. Beleza. Tem um punho leve, guys. Vai segurando aí. Segura que é bom, tá... velho, pra SKS. Sim, eu sei. Bunda de M4 pra quem quiser também. Tem uma beril aqui, alguém quer? Esse o Ever quer, não, velho. Tô sem arma, eu pego aí. Tá mutado, hein? Tá falando nada. Eu tô falando. Tá falando. Tem bunda de M4? Sim, tem. Joguei de M4. Tem duas aqui pro senhor. Capa 2, segundo andar do cassino. 2 até aqui.
Olha, mano, como eu te dei o ringue, eu já tô full, velho. God. Sobrou nada dois de um... aí não, André? Oi? Né, ia falar agora, só preciso de um capa colete também. Não, dois não sobrou nada, mano. Eu nem achei capa 2, tá ligado? Entendi. Vou lá pro hotel, velho. Alguém quer uma M4? Eu já tô. Chama a CLR aqui, alguém quer? Leva aí, enquanto tu não tá em nada. De boa. Só preciso do capa 2 agora. Dois capa 2 no cassino. Eu achei uma SKS, velho. Onde é que é M4, tá, André? Oi? M4. Então... M4, tu quer? É porque eu tô... Tá. Vou te mandar. Mas bem prateado, tu vai ver de... E a beril, Azim? Tá dentro do... do azul. Desse prédio azul grandão, tá ligado? Mas tá, tá lá em cima? Não, na escada, na escada. Ó, aqui onde eu tô tem um V8. A peça de SKS eu aceito todas, hein. Só tem o carregador estendido. Tem eu tenho... Tem um Toyota aqui comigo tenho... também. Outra M4 aqui. Tem espaço pra mais porra nenhuma, velho. Tem 32 aqui onde eu marquei, ó. Não dá tem pra o levar quê? Colete. 32. Ó, aqui no V8 eu vou trocar um monte de coisa, viu? Vou dropar tickpad, dropei uma 4x, uma 3x, uma molotov e 2 HE. M4 tá no telhado? Ah, tem uma na casinha aqui, ó, nessa casinha aqui que eu tô, ó. Pode vir aqui. Colete 2 aqui comigo também. Ô, velho, M4 tá comigo, viu? Laranja, não com azul. Ah, velho, que vacilo. O azul é o... coisa, o... ele veio pra mim, né? O azul é o colete 2, cara. É assim que tu subir essa, essa rua aqui, ó, vai estar na casinha vermelha, de um andar. É, galera, deu a hora da rotação, hein. Também acho. Ainda vai acontecer daqui 2 minutos. Pula rápido aqui, Eve. Outro punho leve, com 2, velho. Traz um pra mim, eu queria uma bundinha só de carro, velho. Aí a SPS vai ficar full. Tem uma aqui no... uma aqui no V8. AK-47. E AK-47 já tem, tô pegando o resto. Eu, no é deck. Tem dois V8? Não, esse aqui é Toyota. Tá, eu tô com V8. Quem que queria a bundinha de M4 era o André? Não, foi olhar, veio o... Então... Mira laser, vocês não acharam? Pode dar essa aí, pode dar essa aí, tá de boa. Mira laser tinha uma no ringue, velho. Ah, vambora, tá o quê? De holográfica? Tô, gente, sem nada. Holográfica. Pega aqui, pega aqui, sem pega nada? Aqui, ó. Toma aqui, toma aí, mas pega é. Minha laser. Pega minha laser, eu jogo de 3x. Tá pegando tudo aí? Pega aqui, dropado. Outra 3 ou... Bora, outra bora, 3x, bora. Aqui, bora, tá. Aqui, é a bunda da M4. Vamos para onde? Marca aí, André. O que tu acha, Aaron? Para... E aí, o lugar vocês? Quer ir lá pro fundo? Provavelmente não. Não vai ter ninguém. É, no fundo não vai ter ninguém, mas o problema é se não fechar lá, né? Pois é, mas qual é a ideia de atravessar o mapa inteiro? Problema, porque... Antes, se ele for ficar, ficar lá no fundo, antes ficar aqui, ó, qualquer vilinha dessas aqui. Também acho mais fácil centralizar, velho. Vamos embora centralizar. Ih, tem cara aqui, ó. Tira aí, mete o pau. Curei. Para, André. Quê? Tem cara com eles. Tamo indo, tamo indo. Era só um? Era. Por enquanto, sim. Ah, é o Everlast, velho, que tava aqui. Nossa, eu jurava que era o André, velho. Ok. Tem 8x aí. Eu tiro, tiro, guys. Tiro, tiro. Pior. Faz smoke, smoke, faz smoke. Vou fazer smoke, vou fazer smoke. Já peguei 8, viu? Carro, carro, carro. Pra onde? 200 e... Passando, passando. Curei o...
Vambora, guys, vambora, vambora, a gente tem que ir embora. Vambora, vambora, para não. Só vai, só vai, erra. Tô indo lá pro verde, viu? Marcação do azinho. O cara era de ferro, velho, não caiu, velho. Tem nego aí dentro da cidade, viu? Fora negativo, viu, guys? Acho que tem cara aí. Não, a gente para antes pra dar uma olhada. Beleza. Ei, não, aqui é favelinha, tá ligado? Pô, vocês pegaram o bala 762 lá, guys? Eu peguei, velho. Ah, achei, relaxa, achei. Na primeira casa que eu entro, eu achei um monte. Aqui, ó, vou dropar uma 6x aqui, ó. Eu aceito, velho. Tem capa 2 aqui também. Ah, então pode pegar, no Zé, que eu tenho uma 4 aqui. Me viro com a bota. Alguém que tá sem mira curta? Tem um holográfico. Holográfico, jogando aqui. Eu aceito, eu tô com a 3x, velho. Calma aqui, holográfico, dropei. Fica com a 2x, mano. Vou jogar uma 4 fora. Capa 2 aqui, velho. Ah, capa 2 aqui também, velho. Aqui também tem um capa 2. Como é que vocês estão de punho, velho? Tô com um polegar e bundinha de M4. Eu tô suave. Ok. Eita, perto. Mais capa 2 aqui, velho. Capa 2 é mato. Quem quer brico? Brico não, eu quero kit, velho. Não tem. Eu tenho um. Eu tenho 5, velho. Você tem um full, velho. Eu tenho um. Eu tenho 5 kits, velho. Vou dropar aqui. Ó, chega aqui vocês dois então. Tem uma ó, dropei 2, dropei mais um. Dividam aí entre vocês. Eu quero só um kit, só um kit, só. Eu tenho 15 bandagens. Tá aqui, Enzo. Dentro da construção. Uhum. Vamos ficar cada um em um lugarzinho. 2x. Colete 2 aqui em cima. Eu vou ficar do lado de fora que eu não quero ninguém colando aqui não, velho. Nesse negativo que a gente chegou. Uhum. Acho que é melhor a gente trazer as coisas aqui pra cima, viu? Colete 2, alguém quer? Vocês querem esperar fechar não pra gente centralizar de novo? Eu acho que não. Então, tem outra bunda de M4 aqui, alguém quer? Bunda? É, bunda de M4. Tem uma pontinha de AR de flash aqui, ó. Eu aceito, pega aí pra mim. Aqui, ó. Vou pôr na minha mini. Pronto. Só queria um compensadorzinho de AR, de sniper, né? Tô com um já, mano. Tá? Tu quer no Zé? Tu tá com qual sniper? Tô com SLR, OTIS, bundinha, estendido e compensador. Ah. Tu quer? Ela, SLR? Eu dropo. Não, SLR não, pode ficar pra tu. É que eu tô com silenciador de sniper, achei que tu tava de cara. Carro M24. Carro no 115, hein. Tu prefere compensador? Parece que tá explodindo, velho. 115. Estão vindo aqui pro 70, no negativo aqui do 70. Você prefere silenciador? Prefere compensador? Não, pode ficar. Eu vou tirar o silenciador de boa. Isso aí é o drop. Vou tentar ver se eles vão parar aqui por aqui, velho, pra explodir. Tá 2-2 mesmo? Espera fechar, guys. Fechou em nós, a gente tá bem no centro, velho. Fica aí, guarda a casa. Sabe o que seria bom? Eu e o Zé, a gente fica nessas duas casas e fica você e o Evan lá na favela. Não fica muito longe se os caras rushar, velho? Os caras rushar seco aí, não fica muito longe, não. Vem pra cá. Então tá. Cuidado, deixa só um splitado no máximo, velho. Acho que eu vou ficar em cima dessa montanha aqui, velho, que eu tô. Toma cuidado, mano. Uhum. Alguém quer brico? Vocês vão dominar a favela, não? Vocês vão ficar aí? Não sei, vocês decidem, favela ou casinha, velho. Fica, eu vou ficar na favela. Domina a casinha. Casinha. Os três. Tô vendo os caras estão aqui no 95 no galpão ali. Galpão verde. Alguém tá com arma pra longe? Eu tô de mini. Tá com mira longa? Tá 4x. Toma o silenciador de AR aqui, ó. Eu aceito. Melhor que deixando minha M4. Carro. Pega o Flash Rider então. Já tenho. Tá. Carro. Só mete bala.
Explode, explode. Copa parou. Tem um na aberta, Tomou dois, pô. Um atrás do carro, matou? Matei, finaliza aí. Matou. Boa, esquece o loot. Ué. Pera aí, não entendi. Tinha quantos no carro? Dois. Eu ganhei dois kills. Eu finalizei. Olha o outro carro lá. Olha o carro, outro carro lá em cima, indo embora. No tô 40, vendo. Onde eu marquei. Relaxa, era um amigo. Ô, no Zec. O cara que tava correndo, foi tu que matou? Não, um morreu pro carro, velho. Um morreu pro carro. Um se atropelou, não sei, caiu um ali. Então são três ali. É, são três. O cara aqui correndo, tá no aberto. Gente, bala, tô indo contigo. Meu longo. Dois. Moto. Amigo desses caras, certeza. Pô, já mandamos três pro saco. Loot nem vale a pena pegar. Às vezes eu... Tem cara aqui no 275 correndo no aberto, velho. Se alguém vier aqui. 275? É. Então cuidado de Ever. Tá solo. E Ever? Pegaram as casinhas lá. 280. Onde? No Zé? Tá na rua, aqui no 275. Tem um mais pra direita. Tá indo pro V8 ali. Tá indo pro V8? Já passou. Fura os pneus daquele V8 lá. Foi. Onde o cara tava? Tinha um aqui na direita, velho. Parecia que ia subir o meu morro aqui pelo 305. Cuidado que ele pode pegar atrás da equipe ali, tá ligado? Enganar. Tem gente no galpão do 80? Tem. Sim. Galpão do 80 tem. Os caras até agora não deram um tiro esses do galpão. Nossa, seria bom aquele loot. Tá vendo? Esse cara tivesse. Sei lá, velho. Não, a gente vai... ali é negativo pro galpão, ali é negativo pro galpão. Montanha 260. Não, não, tá doido? É o cara, é o cara. 260 na montanha. É lá do W, cara. Aquela linha é negativa. Aquela linha negativa pra montanha, nem fudendo. Essa é a safe dos PC, que os PCs de vocês peidam, né, guys? É, essa mesmo. O meu já tá chorando, velho. O meu tá baixo também. É melhor não trocar tiro por enquanto não, velho. Beleza. Vou voltar aqui pra favelinha. Tá. Costas. Ah não, aqui na. 125 aqui. Eu tô voltando aqui com o Ever pra favelinha. Pois é, mas bom. Não troca, André. Não, tô trocando. Tá de boa. Eu tô de boa. Eu já até desci. Eu voltei pra favela com o Ever. Tô usando aqui. Azul, vem casinha comigo rápido que os caras vão querer dominar a casinha. Vem casinha comigo rápido, vamos ficar marotado, Azul. Todo mundo casinha ou não? Não, só eu e o Azul. E marota. Entra a casinha marota, que eles vão ruxar a casinha. Ok, vai lá, vou. Vou ficar por fora, viu, pra dar cover pra vocês. Fechou de novo pra nós. God. Oh, vocês fiquem ligados. Hum? Fica ligado vocês aí pra eles não colarem, ninguém colar. Sem shift, Asim. Tô lá no 105, acho que eles não vão colocar casinha não, viu? Cuidado. Sim. Tem capa 2 sobrando aí, Azim? Dá uma olhada pra mim. Pra caralho. Aqui onde eu tô mesmo, onde eu tô tem. Beleza. Um minuto, guys. Tô com medo dos caras daqui de trás, ô Nozek. Acho melhor juntar, velho. Também. Melhor juntar e só defender uma casa. Aham, você já separado. Se o cara pegar aqui, depois a gente pega eles no aberto, sei lá, velho. Voltem pra cá então. Bora. Tem outro capa 2 sobrando, se alguém tiver com capa zoada. Não, ninguém tomou bala. Precisa de kit no Zac? Não, tô suave, velho. Eu dropei pra vocês, pô, você lembra não? Ai, meu Deus. Não, precisa de. Quer vir pra cá ou a gente vai pra aí? Não, eu tenho. Cara no 255 flanqueando pela esquerda por baixo, tá? Cravei lá, ó. Cravei. 255, costa. É. Vamos segurar aqui? Ah, tô vendo. Ele desceu lá no 240 já. Isso. Tá descendo pra rua. Vi também, quer atirar? Tá na rua parado. Parado não, correndo. Se eu pegar a cover. Lá em cima do morro. Eles estão tomando. Tenta papa kill se der. Não consigo. Também tá não tem visão. Uhum. Não tem visão, né? Nem questão de ninguém longe. Ninguém caiu. Tá, tive uma ideia, papa.
Ninguém caiu, André. Caiu muita gente lá, mano, tá louco? Não, olha, eles estão ali naquelas duas árvores verdes. Aham. Trocando com o galpão. Eu vou papar aqui, eu vou papar aqui. Caiu um. Só que ali é um puta de um negativo, tá ligado? Os caras exterminou já, André. Pode recuar, os caras já exterminou lá. Eu tô aqui no teto. Olha a trocação que tá lá atrás das casas branca, velho. Sim. Os caras tomaram costa lá, ó. Os caras tava onde? Ali, ó. É, smoke ali no galpão 210. Um ainda tem lá. Vivo, tem um vivo ainda, lá, ó. Na árvore verde. Eu vi lá dentro do galpão, na árvore verde, não tô vendo. Na árvore verde, 230. Ai, tomei um capa. Eu vi agora, eu vi agora. Ah, velho, que capa foi esse? Desgraçado. Tomou capa de onde, você? Não sei, velho. Lá tem da árvore capa... Tem capa 2 aqui, guys. Tem capa 2 aqui, velho. Cadê? Vamos recuar, guys. Vamos recuar. Tá na construção maior. Uhum. Alguém quer brico? Não. Só vamos segurar, guys. Nossa. Essa aí mesmo, Everlast, na direita. Tá muito lag. Meu Deus, eu ainda não vi qual é a árvore. Só o cara tá correndo no aberto, atrás das casinhas brancas, hein. São dois, estão parados lá. Mano, eu acho que a gente vai ter que pegar esse morro aqui no laranja, ó. Mano, essa safe não é nossa, se pá, hein, guys. Eu tô achando que não, velho. Tá muito pra esquerda dessa, tá ligado? Como é que tá o PC de vocês? Tá suave? 46 FPS. Meu tá 110, velho. Né? É nóis. Ah, velho, eu dei um capo e deitaram o cara, velho. Tá bom, lá na smoke, lá atrás da casinha amarela. Macumba morreu, Macumba morreu. Você matou o Macumba, ô. Zé. Mano, eu só tenho 6 balas de SKS. Alguém tem bala aí, velho? Eu tenho, eu dropo aqui, ó. Costa aqui, guys. Dropar 40, beleza? Tranquilo, cadê você? Ali no morro, lá em cima. Carro. Só pra matar os caras. Fechou em nós de novo, nem fudendo. Cadê o André? Vou dropar, aqui dentro. O melhor lugar pra gente estar agora é aqui, guys. 40 serve? Tão me combando lá dos 290, velho. Que merda, outro capa, velho. Aqui tem capa 2 aqui. Tem aqui em cima, ó. Guys, dá pra ganhar suave esse jogo, hein, mano. Vamos segurar aqui, ó. Capa 2 aqui em cima, viu? Uhum, vamos ficar aqui todo mundo. Tenta não dar a cara, tá ligado? É hora de dar a cara. Deixa os caras virem pra nós, a gente atira. Eu tô aqui fora, eu tô safe, velho. Eu tô no meio dos containers. Me fala onde vai parar a costa aí, velho. Pra eu ficar ciente. Tá. Tomou um no pé. Tomou mais um tiro, ele cai. Ele parou. E deitou lá. Aqui é atrás, smoke no 110. Smoke no 110, velho. Smoke 110? Aham, uhum, aqui onde eu tô atirando, ó. Dei uma, duas, correu pro negativo. 110, não tem. Esses caras dali tão passando a fome, velho. Esses caras do 110, que já tomaram muita bala minha também. Uhum. Lá no morro, viu? 260, o cara tá muito pedido. Tomou 3 tiros de ACLR. Os caras vão ter que descer. E o drop aqui na nossa frente, ó, no E. Mano, alguém pega esse drop, velho. Vou pegar. Eu smoco ele, qualquer coisa. Ah, não tem negativo. Smoke, não smoco não. Eu tenho, relaxa. Atrás das casinhas, velho, esse cara. É em vocês? Eu queria bala de AK. 260 mais, lá no pé do morro, o Asu. Eu tô mirando nos caras de trás, velho. Tô dando cover pro André. Vou pegar o drop. Tem rampão, velho. Vou pegar rampão. Alguém quer bandido de M4? Não, né? Espero que não. Não. Os caras vão mirar você, André. Melhor ser rápido. Já foi. Tem ali em cima do morro ainda, hein? Aqui no 260. Tem mais um. Ele tá abrindo direita. Sim. Ele tava abrindo direito sentido NW. Ele pegou o carro, eu acho. Pegou o carro. Uhum. Calma, guys. Volta, André, volta. Peguei rambão, viu? Só pra avisar. Ok. Eu achei capa 2 lá e clutch 3 na metade da vida, velho. Ok, relaxa. Ó, lá em cima, 260. Marcando das costas, velho. Pegaram um pouquinho negativo. Só tem um cara lá ainda, ó. Ô Zeke. Eu. Você joga de 2x? Em quê? Na sua arma? Na minha frente, 110. Eu jogo de boa, André. Tá com que mira? Tá com que holográfica, mira? Holográfica. Me trapei, eu não consigo já deixar na rambão. Pega aqui, André. Valeu. Eu queria mais bala de AK, velho, se alguém tiver. Nossa, dá pra mais 10, velho.
Na minha frente aqui, guys, ó. Na casinha onde vocês estavam, na negativa da casinha onde vocês estavam. Parou contigo, Ever? Parou. Segura aí, Azinho. Relaxa, eu tô só cravando neles. Eles dão uma picada e eu dou um tiro pra assustar. Segura, ó. Vai voltar, Ever? Vou. Volta, mas... eu tô cravado nos caras, velho. Mais uma. Direção do Zac. Lá em cima do morro, no 325. Fecha nós, jogo. Pegaram o carro. É caro, tá, guys? Não dá cara igual uns bots, não. Tô full 3 aí. Só fechou nós, tem foda. Vai, Ever, só volta, mano. Tu voltar, mano. Os caras tão vindo pra cá, guys. Aqui da trás, tá? Tomei uma, duas, três. Ai, não, meu, cara de ferro, velho. Olha, tem um já no 340, hein. Tô recuando, hein. Matei um. Boa, Zin. Boa. Matou o time do cara do time Marco. Boa. Olha a costa aí, guys. Olha a costa 185. Eu tô olhando 150. 105, quer dizer. Vem logo, velho. Precisa de 10 balas ou no Zac? Quer 10? Dropa até 20. Queria. Vou dropar 20. Vou dropar 15. Não, mentira, vou dropar 20. Tô aqui, ó. Só não dropo no Zac que eu tenho pouco, cabelo. Calma aí, Zac. Aqui, ó. Não. Vai ter cara encostando em nós nas negativas aí, velho. Nós vamos ter que olhar. É, eu quero olhar a nossa negativa do carro. O nego vai querer vir daquele galpão pra cá, velho. Uhum. Já estão aqui embaixo. Aqui embaixo onde? Não, nos carros, onde a gente deixou os carros, André. Cuidado no Zac. Não, a cara aí fora não. Ah, não sabia, tem smoke, véi. Tranquilo, tô safe. Foda aqui, vem Azim, tem de você caramba, também. Tô safe pra caramba. Fica parado, eu healo. Azim, vem. Ele já tá aqui. Já tá. Eu vou. Fodeu. Vem Azim. Tô indo. Rila, volta e cura. Vem recuando. Vem, André, vem dar pela esquerda, André. Vou morrer. Toma. Calma, guys. Nem fudendo. Aí não, não sei. Eu não podia ter caído ali, velho. É. É porque você tentou dar tap com três caras correndo, pô. Você mira em um, os outros três te mira. Não tinha ninguém correndo, eu só tinha visão de um dali, velho. O cara que me matou já tava encostado na gente, praticamente. Eu tava atirando, tava lá atrás numa árvore, velho. Levaram quantos, guys? Levei um. Dois. E o Everon, 4-4. A gente praticamente entregou esse jogo. Entregou, sim. A gente tava na melhor posição. A gente só podia ter esperado os caras virem pras casinhas e a gente pegava eles no aberto. Só os bots jogando no aberto. Véio. Ver da onde que o cara tava quando ele me deu o primeiro tiro. Eu olhei pra aquele aberto todo e só tinha um cara parado atrás da árvore, velho. Provavelmente você tomou de lado. Ah, eu tomei de outro cara, só que eu não vi da onde que ele tava. Tá ligado? Porque eu sabia que tinha gente vindo daquele galpão. Uhum. Por isso que eu fui olhar dali. Tem mais uma ou foi a última? Não, o cara tava deitado, velho. O cara que mata. Me dei. Ué, não conta como missão isso aqui não, né? Essa hora só, mano. Esse jogo tava muito easy pra gente. Tava, mano. Fechou todas as vocês na gente. Tinha dois caras na casinha, dois caras no galpão, dois pode lá em cima do morro.
Aham. 3 de baixo. A próxima é Heranjo ou Miramar? Heranjo. Nossa, a calzinha da favelinha foi muito boa, viu? Fechou todas as safe lá, né? My bitch, guys. Eu acho. Um mapa interativo não oficial do Battlegrounds? Porra, é essa, André? Que? Pub map que você mandou. Foram olhosos, bagulho. Ou quando for assim, não dá pra ir lá, velho. A gente quer recuar muito, velho, pra ir lá quando for assim. Mas esse é no comp, André? Quê? Aqui é todos os spawn fixos de todos os carros do game? Interessante. E aí, começou? Alô, alô, alô. Foi assim? Não, não começou ainda. E aí, deu bom o segundo jogo? Não sei. Eu amei mesmo. 4 kills. Matei 2. Eu levei 1. Um, no verdade, pegou mais 1. No Zé que morreu. Aí, o cara rushou na gente. Passa top 8 ou top 4? Top 4. Sério? Uhum. Não. É dois grupos, André, ou são um? Dois. E nós passa ainda não. Chance, né, mas... Jogar fino agora. Que a gente tá constante, tá ligado? Tem certeza que é dois grupos, é mesmo? Ó, oh, mano, sem o segundo jogo a gente tá em sétimo. O foda é que a gente podia ter ganhado bem de boa naquela ali, mano. Podia ter ganhado essa tranquilo, velho. Fechou tem... todas as safe na gente, pô. Todas, todas, todas. Só ia ter um squad lá em cima, velho. Uhum. Não é pra gente ter ido relar, tá ligado? É, melhor a gente ter recuado e segurado, velho. Que era 3x3. Aí esse skill, tá ligado? Hit play. É. O Macumba tá muito chutado, velho. Caralho. A gente matou ele, velho. Eu fui ver o replay aqui, ele tá muito chutado no galpão lá. Se você ver o que ele tava fazendo, velho. Meu como amigo. É que bane esse cara, velho. Na moral. Quero nem ver. Só denunciar, por que você não apertou R e denunciou ele? Esqueci, velho. No primeiro jogo a gente só fez uma kill? Acho que foi. O Paul vai jogar? Só uma pergunta. Vai jogar, Paul? Irineu. Como?
Nossa, essa WM é muito linda, velho. Né não, André? Sim. Vontade de comprar tá grande. 17 dólares essa porra, sério? Feio pra caralho. Abriu? Vai jogar com essa? Vou. Perdeu. Mas não abriu ainda, né? Não. Como... Ah, morreram no começo? No final, mano. O Nozek deu, o cara, o maluco deu um capa nele e caiu. A gente foi rilar, os caras rushando a gente. Aí o André tava rilou ele dentro da smoke. O cara jogou HE, daí derrubou o André, aí rushou. Eu já tinha me rilado, o cara errou a HE, só que a gente correndo, o cara, a gente explodiu. Ah, tá. Foi pior do que eu imaginei. Eu já tinha rilado e a gente tava voltando pra dentro da favela já. Já ia pegar um cara na direita e a HE estourou no meu pé, velho. Que merda. Vai ficar por 26 dias? Tá, tá suave. Viu? Só passa top 4, 300 pontos, a gente tá com 160. Ó, oh, top 4, 210, a gente tá com 165. Essa é a tabela atualizada, não, né? Não, não saiu a segunda partida. Ainda não, né? Ainda não. Relaxa, Eranjão, nós vamos vencer. A gente vai. Ô, Kira, respeita, né, Kira? Tu deu uma aumentada. Vacilo. Mano, o Kira é um filho da puta. Ele pegou uma foto e me deu uma aumentada no fudido na minha barriga, mano. Já vai abrir, um... já. Ih, assumiu. Cusão, mano. Ele botou um zoom na minha barriga, filho da puta, mano. Aí, ô, Kira, na moral. Não, tá sim, tá aqui. Ah, no Discord? Calma aí, calma aí. Por que vê a WM, André? Assim. Calma aí. A nova WM, deixa eu ver se ainda WM. Ou você reinicia, não, reinicia o Discord, não, né? Reinicia o Discord. Dá um admin pra ti lá, pro vencedor lá. Aonde que eu não acho? Porra, é, perdeu muito. Sei lá, KR. Não, tu tá funcionando de boa. Inventário, cadê loja? Falta ele voltar no Discord aí. Ver mais itens. Equipe tudo, caixa. Olha aqui que tá. E aí, Márcia? Caixas e chaves. Eu não tô silenciado não, fim. Cadê esse? Não é item nessa categoria. Skin de arma. Equipamento. Tá vendo o quê? Ah, influencer KR. M4zinha. É um tigre isso aqui? Nossa! Bonita essa M4. É, só vale 10 dólares. É, e deixa eu ver a WM. Touka Ninja. Não, beleza, pô. Touka do Ninja rosa. Lute embaixo, Zeke. Eu vou morrer aqui, guys. Vai? Tô morto. Tô morto, velho. O quê? Cadê o cara do Zeke? Consegui chegar em vocês. Sai do ringue, Zeke. Deixa eu ver a WM. O objetivo disso aqui é achar item no chão. Ah? Que isso? A WM é bonita, hein? Jogou no PC. No celular. Não, vale. Que maleta! Sai fora. É bonito. Deixa eu ver a outra. A outra M4 também é bonita. Já abriu, vou mandar assim. SKSzinha também é da hora. M4 já. Lutei embaixo, Zeke. Eu vou morrer aqui, guys. Vai? Tô morto. Bonito. Tô morto. Não vai, mas é bonito. Consegui chegar em vocês. Sai do ringue, Zeke. O objetivo disso aqui é achar item no chão. O Eranjão, né? Ah? Que isso? Putz, é NA ainda? Não, GLS Squad Grupo 1 SA.
gente saiu aí, mano. O que que deu? Que? Aí, o Zeke. Mortes causadas a companheiro, duas. Entrei, galera. Falta 2 minutos. Saiu aí. Subir aqui. É verdade? Sim. Fiquei de olho nesse link aí. O que que deu? Tá preta a tela aqui, velho. Tá agora. Que? Reiniciou o lobby. Dá tempo. Se não der, eu aviso. Aí, o Zeke. Vou deixar já na parte da custom aqui, né? Aqui, né? Esse sub. É a mesma senha, André? Não. Tá no Discord a nova. Não, é a nova. Fica de olho nesse link pra gente. Tá aqui do Everlast, velho. Tá aí? 3, ó. É 166 pontos, guys. Não, 7 pra lugar. Espera atualizar. Ah, tá. Não atualizou ainda, não? Não, jogo 2 não. Eu tô na sala aí. Tá na sala 3 já. Entrei. Entrou, mas... Tá lá no slot 3. Atualiza o lobby. E aí? Tá lá no slot 3. Atualiza o jogo. Já atualizei, véi. Então bugou pra você. Tem 2 minutos e 20 segundos ainda, Ev. Dave. TF4 ou o quê? Ev, dá o TF4. Ev, tá aí? Já tô dando. Ai, mas para, isso é ruim, mano. Não faz isso, não. Já fecha o bagulho no gerenciador de tarefas e já agiu. Uhum. Abre de novo. Se não abrir, tu vai ter que reiniciar a Steam. Mas só funciona quando reinicia a Steam. Porra. Azim, fica preparado aí. Já tô aqui, tudo. Já tô na sala aqui. Tô com o bagulho do password aberto aqui, só. Tu ainda tá atrasando os caras ali ainda que tu tá no slot dele. É verdade, é verdade. Coitado dos caras, velho. Onde tu tá aqui? Qual é o slot que tu tá que eu não tô te vendo? O 3. Tá no 3 lá, ele. Ah, o Ever tá lá, porra. Então? Eu não, já desloguei. Não, mas, Ever, mas tá fica lá no slot 3. O bot vai te jogar pro nosso time, tu vai ver. Vai porra nenhuma. Aí, tomara que passe na base, vamos fazer a nossa cal e o bagulho vai pegar fogo. Só uma dúvida, eu sou qual? Eu sou o Fábrica, né? Sim, vocês que escolhem, pô. Eu vou fazer um. Eu sou o Fábrica, então. Vou fazer o 2, então, prédio. Se o Ever voltar, eu faço o 3. Se você voltar, faz o 3, Ozzy. Pode ser? Eu tô na sala, hein, não? Tá na sala 3 dos caras, mano. Tá no outro time. Já abriu o pub? Já. Vê aí. 35 segundos. Vê se eu vou trocar de sala aí. Tá, clica lá. Trocou? Não sei. Não apareceu nada pra mim. Pra vocês apareceu? Não. A sessão foi deletada? Foi. Tá bugada, véi. Eu vou entrar então. Peraí, não, foi deletada. A sessão foi deletada? Que? Por causa do Ever bugado, certeza. É, sumiu a sala. Criar errado, será? Não. Bem capaz GL, de GL, código grupo. Maniac. Não sei se é essa. Não atualizaram ainda? Demora assim atualizando, André? Sei lá, mano, que os caras visando. Hoje tá... Oh. Eu entrei na NA, velho. Abriram de novo. Vai ser por causa disso, né? Certeza. Caralho. É a mesma senha. Sim. Ué, Vi. Entra na sala certa dessa vez. Mano, o cu, porra. Ô, até agora eu não consegui. Foi.
Até agora eu não consegui trocar tiro com ninguém, velho. Eu só tomei tiro da onde eu não vi até agora. O Ever tá de boa agora? Tô. No Zek já tá na sala? Zek. Fala no Zek. Ah, o primeiro jogo eu também, porra. Estavam xingando o Ever lá na Discord já. Tá? Sério? Manda o link. Manda o link do Discord. Tá, o Nico tava falando que tava trolando lá. Qual celular? É o da GLL, porra. Qual sala? Qual sala? Da GLL, velho. Me manda aí. Eu não tenho esse Discord, não. Me manda. Manda aí, véi. Porra, manda o Discord da GLL aí, véi. Manda aí, véi. Vai mandar, não? Beleza. Pera aí, vou mandar, caralho. Não quero também mais, não. Obrigada. Caralho, em vez de um, mandar todos os três. Pronto, manda aí pra todo mundo. Pra todo mundo, velho. Onde é que é? Já tô lá, velho. Que os caras tá me xingando. Não vi porra nenhuma aqui. Ah, eu tava xingando ele não, velho. Tava falando. Tá bugado o lobby pra todo mundo. Tava ninguém consegue entrar. Tinha muita gente com o celular preto. Tava geral assim, velho. Na tela. É verdade. Então, pediu no link. Depois fala pra gente. Posição se a gente subiu. Não atualizou ainda. Eu acho que se a gente vai pra quinto. Pegar quinto dá pra chegar no quarto. Se vai pra quinta, dá pra chegar no quarto? Mas a página nem atualizou já, a tabela lá? Vocês estão gostando, beleza? Eu vou fazer um sorteio de 3 encordoamentos da Solês pra violão. E esse sorteio vai acontecer lá no meu Instagram, tá? Vou deixar o link do meu Instagram aqui pra vocês. Me segue lá, que eu vou falar pra vocês como que vai ser esse sorteio, beleza? Então, bora pro vídeo. Ah, outro... Já entrei de novo. Eu fiz aqui um top 10 de solos e introduções que eu mais gosto aí no sertanejo. E eu quero que você deixe aí nos comentários alguma sugestão pra eu gravar um próximo vídeo desse estilo aí de solo que você gostaria de ver no meu top 10. Beleza? Que apareceu, criado novo, já tinha 50 bonecos dentro. É, pra mim nem apareceu, vocês são excluídos. Tá bom, já sai daí, já vem pra cá, pô. Tu não tá excluído. Lumberjack Black, beleza. Como é que é o time? Tem uma equipe que chama 2kg, velho. O logo dele é um pote de milho da Kero, velho. É 2 milho, não? É 2 milho. É o time de sonho, porra. Que pariu. Daqui a pouco o Jabuti começa a jogar puta de novo e coloca a firma aí. Blackout Team Red. Low, low. Não atualizaram essas guitarras. Será que eles não atualizaram por causa de reserva e tal? Que não apareceu, eu tive que entrar? Não. Sei lá. Eu fiz uma kill, né? Eu fiz uma. Eu só servi pra furar pneu naquele jogo, furei pneu no maluco do bug e pro outro. Caraca, o carro lá que o André explodiu, ele passou do meu lado, velho. Eu dei tanto tiro no carro que eu falei, mano, eu também, velho. Eu sentei um pente de academia. Não, eles capotaram, velho, do meu lado. Eles botaram ali do meu lado, tá ligado? Passaram devagarinho com eu sentando o dedo no carro, velho. Chegou uma 12 aqui, cara. Eu só parei porque tinha outros caras. Foi agora? Foi! Foi, porra, foi! De boa, Ed. GG. Deixa eu ver. GGWP, cara. 4, 3, 2. Beleza, o time que tá em primeiro lá, o Charmeleon Black. O Koala matou 4, o Twitch Merlon matou 3, o Jogs matou 2 e o Diamond Tools matou 1. A gente tem conta. Não atualizou. Ah, tá. Vocês querem embaixo? Vocês sabe. E aí, Jorge, já caí direto. Qual que vocês derem, eu sigo o vídeo. Cai base, pra vocês fazerem um spot fixo, tá ligado? Pra nego já saber que vocês vão cair lá, tá ligado? Ficar trocando toda hora é troll. Foda a gente cair e não fechar lá, né? É troll. Cadê? O que vocês acham aí, velho? Acho que base ou jogo? Eu vou mutar, guys.
Beleza. Quase o Jorge, quase o Jorge, quase o Jorge. Quase. Jorge. Jorge ou base? Cara, dá pra ir pra base do lado. Pera aí. Se pular aqui dá pra chegar, não dá? Na base? Olha, velho. A gente vai perder tipo uns 40 segundos de loot. Pegar carro aqui não? Você pode ter carro aqui, como não ter, tá ligado? E eu sei que aqui, ó, eu e o André Viva é um spawn fixo do carro. Aqui em Milta é também. Então eu vou pra base? Eu vou pular no azul e vou pegar aquele carro. Não sei se é carro. Eu vou cair ali junto com ele. Vou cair junto com o... Eu vou abrir direto, então. Tá, então eu vou direto também, pra não dar ruim. Então, no Zé, vai no verde. Aham, eu vou no verde. Eu vou seguir nessa rua. Avisa quando tu for pular, né? Eu já vou. Aqui pula, André. Não é mais fácil a gente pegar um carro ali não, na ponte? Então vamos pegar aqui o carro, então. Avisa quando for pular. Se vocês sabem que é spawn fixo, vai. Pode pular. É a última partida. Mas era seu aniversário? Não, é do irmão da minha mulher. Eu não sabia que ia fazer festa aqui. Tô vendo... Não, não tô vendo o carro ainda. É o carro aí na esquina. Meu Deus do céu. Daqui a pouco vai fechar assim. Do respawn fixo lá só. Tem um carro na direita aí, André. Tem um bug aqui perto da ponte. E, vou pegar galera, ele. Tem ninguém aqui. Tem uns quatro esticando de paraquedas pra base, tá? Tem. Nós chega primeiro que eles, relaxa. Meu carro. O cara ia cair pra pegar eu carro. Eu acho que eles vão cair na montanha. Pelo que eu tô vendo aqui. Dá pra sim. Dá pra chegar. Eu vou tentar. Olha a safe. No, vamos Jorge Pool então, velho. Jorge cima. Já deve ter gente por lá, velho. Quer virar agora? Mas vamos, vamos. Partir de cima. Oi, os caras vão chegar primeiro no paraquedas, tá? Pra não, mano. Né? Vamos lotear um pouco da base e a gente encosta lá. Não vale a pena aí, Jorge. Então tá. Vocês tão louco, velho. Ó, oh, o carro spawn fixo eu tinha certeza. Tô indo base então, hein? Vai base, vai base. Tá, vê como é que tá os caras aí no Zac. Consegue ver? Caiu tudo montanha, velho. Se der, atropela. Caiu? Não, acho que ele caiu casinha amarela, um aqui. Pelo que deu pra eu perceber. Só base então. Fazer um, tá? Pegaram um carro. Fazer. Pegaram um carro eles. Eu tô muito na frente deles, velho. Mano, só vai lá, pega a arma. Lugar. Não, vou pegar a torre aqui, já vou pegar uma arma pra. Embaixo da torre, vou pegar uma arma pra tentar marcar ele. Tá. Heavy, vai pra onde? Prédio. Beleza. Vai rápido, não. Você parar um pouco antes pra ir na delega? Eu tô armado. Não deixa o carro dando sopa, tá? Porque pode ir, pode ir. É pode vocês ir. De carro? Aham. Uhum. Eles não vieram. Zero. Não? Eles não vieram, base. Não vieram. Beleza, eu tinha rápido, guys. Eu fui o primeiro a chegar, certeza. Então bora, faz o esquema lá e nós mete o pé. Ó, eu tô muito longe da coisa, velho. Eu vou subir torre aqui só, mas eu já tô armado. Vou só pegar os negócios que eu achar na torre e tô vazando. Eu já tô de SKS. Os caras tão chegando. Tô ouvindo. Fuzila no Zeke. Deixa eles entrar, deixa eles entrar que eles estão sem arma. É, deixa eles. Pegaram o prédio, pegaram o prédio. Descendo da torre, vou colar no prédio. Pro prédio? Certeza? Não. Quem é que tá atirando? Matei.
cara bugou ali. O Macumba, boa! Tem outro. Eu tô indo pra fábrica, um deles tá dando a volta. Tinha três no carro aqui, vai. Você matou alguém? Não, eles explodiram. Eles se explodiram, velho. Na, como assim? Na grade. Morreram? Eu vi um carro. Ô, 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 o carro passou pra cá, não sei onde ele parou. Beleza. Como esse cara é daqui, vou matar esse. Sentido fábrica? Aham. Uhum. Espera alguém juntar contigo, Mas tem que vir rápido. Cola lá não com vale ele, a pena. Não vale a pena nós bichar os caras ali. Eu não tenho arma, velho. Tem... Quer dizer, eu não tenho bala, né? Só marca o cara então, André. Onde é que ele tá, André? Eu não sei, isso é o problema. Não sei se ele tá nas casinhas fora da base ou se ele veio rotacionar pra vigia. Não vale a pena a gente perder um jogador assim, se tu não sabe ligado. Onde o cara tá. Com esse cara dele. Ele tá escutando ele. O jeep dele tava fumaçando já, tá ligado? Mas ele veio pra vigia não. Foi embora, eu acho. Vou tirar a vigia e tô vazando já. Tem mini 14 aqui, o... Pera aí, mas vocês pegaram aquilo já? De 3 só, de 2. Eu peguei uma kill. Pegou uma? Peguei. Ah, os outros dois. Eles te explodiram no carro, na grade. Sobrou um só. Tô de M4, velho. Pô, você fez delega e NASA, pô. Aham. Precisava só de atme pra SKS, mas já posso vazar, hein. Ó, 50 segundos, já tá na hora, velho. Manda da vigia, tô indo. Carai, duas não... SKS aqui, velho. Eu não tenho nenhuma mira. M4, aqui onde eu tô. M24, aqui onde eu tô, peguei. Tô indo pra vocês. Ó, vou fazer só em cima do prédio aqui, desse daqui, enquanto o André vem. Eu, ó, meu palpite, o cara deve ter parado aqui no laranja. Ou foi embora, não sei dizer. Tenho 4x sobrando. Preciso. Tu tá qual arma? M24. Passa aqui na delega, quem estiver perto aqui, ó. Tem um colete 3. Se for caminho pra você, já pega. Na delega? É, onde eu marquei em azul, tem um colete 3. Quem tá com mira longa, dá uma mirada nas casas ali que eu marquei de laranja. Tô indo pegar o colete 3 e a gente vai embora. Mano, eu não tenho nenhuma mira, velho. Eu tô na merda. Lá tem ninguém não. Eu tô embora. Com 280 bala verde, se alguém quiser eu dropo. Eu dropo quase 3 pra alguém depois, vamos pros carros, eu já tô indo. Yabu! Então 3 morreram deles. Coisa porra é essa, velho? Pera aí, guys. Que pena que as 3 não foi nossa. Onde tá o colete 3, ô, Paul? Onde eu marquei, viado. Exatamente onde desmarcou? Eu acho que sim. 2 Tem 3 loot. Achei. Aqui no carro. Qual é o loot deles? O loot deles tá tudo aqui no carro, velho. Ô, oh, vambora, cadê vocês, velho? Vamos embora. O Ev, cadê o Ev? Bora, Ev. Zeke, dropa a parte do carro, por favor. Vai só um de moto, Ah, não, vou deixar no carro. Ah, esse carro tá explodindo. Pega esse bug aí, velho. Beleza, vou de bug. Mano, Zé. Que carro? Bora, boy, bora. Tô dropando, Zé. Vou dropar. Vai embora. É que eu dirijo? Ah, deixa o menino por enquanto. Beleza. Te garante, né? Não quero morrer capotado. Cara, tipo... Sabe apertar o contra o espaço? Pilotei, velho. Me deixou em choque. Mano, sabe apertar o contra o espaço? Sei não, velho. Na moral, não sabe? Sei não. Caralho. Eu só reduzo no morrinho. Ah, doido, mano. Ó, ensinar. Não vou capotando, velho. Ó, viu? Mas o carro não tem isso não, velho. Carro não, a moto tem. Aham. Contra espaço, control vai pra frente, espaço inclina pra trás. Você é que sabia disso não? Não, sabia eu sei, só que eu não uso. Ah,
Caralho, tá maluco. Eu só reduzo, mas morri. Ó, o time do Macumba já foi pro saco, viu? O último deles morreu. É, o DGH. Eles já sabem que a base é nossa. Mano, eles pegaram... pra tu ter uma ideia, eu fiquei parado do lado dos bugzinhos. Mó tempão, velho. Andando do lado dos bugzinhos pra ver pra onde a gente ia. Eles desceram, pegaram um carro e não conseguiram subir. Bate em mim, bate em mim, bate em mim. Aí, valeu. Foda que pegamos só uma kill, velho. Foi. Eles explodiram tudo na grade, velho. Relaxa, relaxa que tu vai vir. Tomar no cu. Esses mongol morrem tudo na grade. Nem sabe usar valsas. Eu deixei o carro escondido, por isso que eles... Por isso que eles entraram base, achou que não tinha ninguém, mas engraçado que... É, se bem que ele também não pode falar que tem gente no UAU, né, velho? Ele não pode dar a cal também pros caras. Não, tu não tá ligado que eles saíram rápido depois da base, tu não viu, não? Eles entraram, passaram do lado do prédio, tentaram vazar e cruzaram na grade, velho. Provavelmente eles gritou, não tem gente, tem gente, tem gente. Eles tentaram sair dos... Porque eles não chegaram nem a parar de carro, velho. Só passar do lado do prédio. Marca onde a gente vai, marca onde a gente vai. Que? No azul? Não, não, não deixa aí não. Não ia, Jorjão? Não, agora não, vai embora. É verdade, verdade. A gente foi sorteado, velho. Não vale a pena. Agora, a primeira sempre a gente vai sempre pegar o centro, depende de como for, a gente vai andando de boa. Tomara que não tenha gente lá, velho. Se tiver já... Por isso que a gente tá em três carros, tá ligado? Se tiver, para ou não? Não, eu tô muito longe do primeiro lá. Tá, deixa pra negativo então. Tem um burro aqui, André. Tem um burro aqui, André. Tá ligado, tem um burro. Tem um burro do nosso lado. Eu vi o cara, eu vi o cara. Tem gente. Para nessa de baixo aí. Tem. Foi mal no Zé. Ah, tranquilo, só vai. Tentando morrer, velho. Tô sem kit, velho, vou morrer, mano. Mano. Ô, Ever, tu parou? Matei um cara aqui, ué. Ah, mano, já tem gente em todo lugar, velho. Fudeu, mano. Vai que eu tô tentando dar um. Fudido, mano. Cara, a safe já fechou, olha só. Como tá aí, galera? Ô, André, tá de boa aí ou tu vai morrer? Tô vazando, mano. Fala que eu tô sem kit, eu não sei pra onde eu vou. Quase morri agora. Negativo. Quer que eu te busque ou não dá? Como é que tá? Eu tô pensando o que eu vou fazer. Zeke, me ajuda? Olha o mapa, olha o mapa, olha o mapa. Ô, Ev, vamos tentar chegar no verde. No Zeke. Tem gente no lá, não dá pra chegar no verde não. No Zeke. Tem. Ô, no Zeke, caralho. Fala. Olha o mapa pra mim, me guia. Pra chegar até os caras. Dá pra ir por aí, dá pra ir por aí. Pega as pontinhas e vai. Tô atrás de... Tu não vai no drop, né? Vou. Sério? Dá pra jogar borda essa, hein, guys. Tô chegando em vocês já. Só vai por aí. Não passa... Tem cara. Vai embora, tem cara. Vocês vão pra onde? Atualizou os dados da tabela, guys. Tá. Não sei, velho. Eu tô tentando caçar algum negativo aqui. Qual lugar na entrada? Tá olhando aí no set. Vou parar no skipinho, no skipinho que eu marquei. Ah, aqui é um avião, ó. Sim, pode voar no avião que é bom também. Vai de bordinha, André. Vai pela bordinha. Vem pela bordinha. Tem gente. Na borda? Avião tem gente. Vamos parar no skip aqui, o... Eu tô full merda. Vem comigo, pô. Tô atrás de ti. A gente tá em sexto lugar com 394 pontos, guys. Merda, véi. E o quarto lugar tá com 610, beleza? Quantos? Vocês estão 394, o quarto lugar tá 610. 394? Dá pra pegar. Uhum. Dá pra pegar, só tem que segurar, velho. É a Ronin Sports. Do Flur, do Zayt, do Cass, do Sleep, tá ligado? Que merda. A moto pediu na árvore, velho.
Vou mutar aqui, guys. Morreu, André? Morri, mano. Nossa, já tô sem capacete, já. Ah, mas pelo menos eu não dei kill pros caras. Tá aí, Evan? Saiu. Tô aqui. Ai, cara. Esse era o problema, porque o avião passou aqui em cima. E a galera que caiu ao redor já foi tudo pro meio, tá ligado? Tinha que ter Josh Pool, velho. Vocês peidaram pra trás, eu falei. Mesmo que já tivesse um squad em Josh Pool, lá em cima, em alguns prédios, não ia ter, velho. Se você pegasse uma arma, já dava pra defender, mano. Vocês têm que parar de peidar pra trás, velho. Vocês acham que ia cair 5 squad em Josh Pool? Lógico que não, velho. Ia cair no máximo um germinado e um do outro lado. Tô ligado, eu perguntei se tinha. Aí falaram pra eles centralizar, eu fui centralizar. Tô falando agora não, vai. Tô falando no início lá, que vocês preferirem base. Agora tô fudido de loot. Tem kit? Colete, um capa, um quer dizer. Um kit. Pega um kit aqui, ó, tem dois. Não, pode ficar, de um pra eu dois. Eu tenho três, dois pra cada. Jogar no comendo borda aí agora, velho. Cara, esse pau vai fechar lá pra ser, velho, quer ver? Se fechar lá pra Severn, nós vamos ter que ir comendo. Fechar Severn, se fechar full Severn assim, ó. Eu vou entrar lá dentro. Tá dentro de carro, né? Uhum. Fechou. Mas não acho que não vai fechar lá, não, será? Pô, esse aqui tá soprando, ó. Se fechar pra cá, nós tá fudido, velho, ó. Só tem um punho aí, bata na SKS. Me. Vai lá, bora Severn. Vamos embora, vocês tem que ir agora, mano. Aproveitar que os caras tão longe. Cara, tu quer se enfiar dentro do server? É melhor fazer, mano. Não, vai. Aí tá furado os dois, ah tá. Não, esse tá inteiro. Achei que você ia entrar. Nós vamos achar outro carro aqui, troca. Toma cuidado. Agora fudeu. Sai. Que deu? O carro pegou fogo, bateu na porra da mesa que eu não enxerguei. Você enxergou a... Tem cara aqui! Ah, velho, mentira, velho. Ah, velho. Mentira, velho. Não acredito, não, velho. Que desgraça, velho. Nossa, era um squad todo, viado. O que explotou foi o carro. Eu estava correndo pra safe, viram a gente bater. Já viram a gente dropar do carro. Já era só três partidas? É, amanhã tem mais, né? Quem sabe amanhã a gente passa. A gente tem que... Vamos repassar os erros de hoje. Tá aí, Zé? Vamos jogar, velho. Vamos jogar. Entra aí, MM, e bora jogar. Bora. Pra gente passar. Tinha, mano, óbvio que tinha. Só vi a gente passar só do lado dos caras do morro, velho. E a gente, tipo, a gente não passou nem perto das casas, velho. Passou um pouco. A gente passou, olha ali, tá vendo? Ali tem aquele morro que eu fiquei aquele dia splitado ali. A gente passou por baixo dele.
Então, tinha um cara parado aqui. Aí eu passei aqui, ó. Aham, então a gente passamos do lado, quase beijamos o cara do Jeep lá. Aham, o cara do Jeep mongol. Não deu um tiro, cara. De tão perto que a gente tava dele, não conseguiu nem mirar. Daí a gente passou aqui e tu caiu. Aí eu puxei aqui. Foi. E a moto meio que rampou aqui, ó. Aí depois não, eu tomei brilho e saí. Só que da escada mesmo que a gente tinha marcado, a gente tomou nenhum tiro. A gente nem sabia se tinha gente ou não. Falando que nem fechou lá na casa. Ai. A gente tinha que ter pensado um pouquinho mais na rotação, mano. Se a gente tivesse parado pra pensar um pouco, ah, vamos pra onde? A gente teria ido por Poliana, ao invés de ter vindo pelo lado de Cabo, eu passo por aqui. A gente só marcou e foi, tá ligado? Uma porrada de squad aqui, velho. Tava todo mundo aqui na borda de carro. Ó, outra coisa que a gente vai começar a fazer, ó. A partir de amanhã, um vai marcar o início do avião e o outro vai marcar o final. Pra gente sempre analisar a rota de... A rotação, por onde fazer. Cara. Code. Pode, guys. Vai cair tudo aqui comigo e com o Ever. Todo mundo aqui na geminada, hein? O cara pegou uma arma. Vamos, Zeke. Quem quer uma 12? Dropei. Bom, pô, tô indo contigo, pô. Tem mais aí, pô? Só um, mas ele tá sem arma, eu tô correndo atrás dele. Pô, jogando 2-2, hein? Tem um aqui, viu? Em cima da casa. Frente nossa, não é? Não sei. Foi seco, pô. Eu vou ter que sair, velho, caso essa porra de aniversário aqui. Não consigo nem jogar. Beleza, vai lá, mano. Vai lá, pozinho, entrar no meu lugar aí. Manda mensagem no WhatsApp pra ele, por mim. Tá. Você quer aqui na geminada? Tem lá, comigo tá aqui. Quem que saiu? Pô. Quem morreu? Pô, tá tendo aniversário na casa dele. Ele vai jogar a próxima? Não. Ok. Vamos preparar aqui então. Estão no prédio comigo. Saiu por fora aí, André. Sim, um tá na casa azul, claro. E outro tá no prédio. No Zeke, vem. Matou do prédio? Uma UMP aqui. Pegar. Quer pegar UMP não? O meio dele tá vindo. Aqui na entrada já. Tem um fora.
eu tô por fora aqui. Bora. Quer AK ou pô? Ever. Não, tô de beril. Veio um squad pra cá, não foi? Ok, esse aqui é minha saideira também, viu? Tem que sair pra arrumar as malas. Tá. Ó. Mala pra... Viajar? Vai pra onde? Brasília. Trapei mini 14 aqui. Vai passar quanto tempo lá, fudido? Menos de uma semana. Vai ter mais jogo da GLL ou esse é o último? Vai ter amanhã. Então, sim. É, amanhã vai jogar vocês 4. 7 horas de novo? Uhum. Pra mim não carregou as armas ainda não. Tô de Uzi até agora. Sabe, tu matou quantos hoje na GLL? Uns 4, véi. Dei 4. Deixa eu ver se já atualizou o último game. Já acabou aí já? A última partida da GLL? Já acabou já. Não atualizou ainda não. Vocês ficaram em que posição? 12º. Nossa. Atenção. Você dominou onde é que eu tô aqui? Luteou? Hã? Lutearam onde eu tô? Alguém? Não, eu não passei. E você, Nuzek? Nuzek? Não, não. Então tem play aqui ainda na cidade. Será que não foram eles? Não, né? Não. Tô juntando contigo.
queria uma arma. E agora? Vou até pegar uma visão aqui de cima. Cotizo, quem quer? Fala que tá neblina, velho. Porra, esse jogo trollou, velho. Tem dois cotizos sobrando, viu? Pra avisar. Tem cara aqui no prédio da minha frente. Esse aqui é o da ponta, da outra ponta. Bem. Vou pegar no bala aqui. Qual prédio, André? Tá marcado, tu quebrou a janela? Foi. Os caras sabem que tu tá aí, então cuidado. Tá certo, vai ser. Problema resolvido, velho. Vai se fuder, não, amiguinho. Fica em paz. Ele tá xingando? Uhum. Ele tava onde? Lá em cima? Ah, no teto. Subi na igreja e matei ele. Tava solo? Uhum. Easy peasy. Seu porra! Não, ó, dropei dois patins aqui, ó. Aqui.